gave a promise. You brought upon them only ruin and death. You've won the mountain, is that not enough? Now, we defend it. I came to reclaim something of mine. Last move in a master plan. A plan long in the making. These bats are bred for one purpose. For war. Leave Sauron to me. Bilbo is right. You cannot see what you have become. Everything I did for them. You started this. You will forgive me if I finish it. When faced with death, what can anyone do? I will not hide. While others fight our battles for us! You have but one question to answer. How shall this day end? Cinemação, o seu podcast sobre cinema. Acesse nosso site cinemação.com. Cinemação. Seja bem-vindo ao podcast Cinemação número 116. Eu sou Rafael Arinelli e finalmente acabou. Eu sou Daniel Cury e eu sou fã do Christopher Lee. Só isso. Oh, todos nós, cara. Aqui é o Henrique Risato e o Peter Jackson sucumbiu à doença do dragão. Concordo, plenamente, cara. Concordo. Eu sou o Teco e, cara, eu fiquei puto porque não rolou a cena de sexo interracial entre um anão e uma elfa, cara. É. Ui, ia ser da hora, hein? Porra, boa. Deveria. É. Eu sou o Beto Padreca, lá e de volta outra vez. Nossa, ensaiadinho, que bonito. Olha só, né, cara? Já deu pra perceber, só pelas frases iniciais, né, que existe um certo clima de arrependimento, de tristeza no ar, né? A desolação do Cinemação. Acho que a minha vai ser diferente de vocês, bom, mas vamos lá. É, vamos discutir. Hoje chegamos ao último podcast do ano, é o nosso break. Esse é o podcast que encerra a temporada 2014 e a gente volta em 2015 com mais temas, mais convidados e os mesmos convidados também. Aê, garoto, chama que a gente vem, velho. A gente é arroz de festa. Não, e cara, ficamos muito felizes, né, com o resultado. A gente teve um resultado muito legal, um ano muito positivo. E sem dúvida, ano que vem vai ter muito mais tema divertido. E graças a Deus não precisaremos falar de Hobbit, né? É uma pena. Pois mas é. A gente pode falar do livro. Não, oh, nunca. Não, do livro sim. Mas é Cinemação ou Livreiração? É por isso que o Henrique vai ser substituído. Por um cone. Vamos então hoje conversar sobre O Hobbit, o último filme da trilogia do Hobbit. E a gente vai discutir, né? Vamos relembrar um pouco do que aconteceu nos outros filmes e vamos encerrar
o ano com o Hobbit, mas vamos conversar logo depois do quadro Repercussão. Agora no Cinemação. Eu começo então. Repercussão. Eu me surpreendi com o filme. Repercutindo o que rolou durante a semana. Repercussão. Set yourself above that all-forgiving God you claim that you believe in. Último repercussão do ano. Sim, finalmente chegamos. Parece que você falou última repercussão do anos. Última repercussão do anos. A repercussão do anos é: foi uma merda. Por aí. 2014 foi um ano bem foda pra várias coisas. Bem, foi bem bosta, bosta, né? Pra algumas coisas. Foi um ano ruim pra vocês? Tipo filmes é do Hobbit. O final do ano é o filme do Hobbit, né? É a conclusão. É a conclusão, é tipo isso. Se o Hobbit tivesse sido feito por algum cineasta alemão, ele ia fazer tipo 7 filmes. Que nem foi o 7-1 da Alemanha. Nossa, no Brasil. Sim, ó, essa nossa, foi triste. Essa foi triste. Pra processar. Bom, chegamos ao último repercussão do ano, né? Então, esse vai ser os últimos comentários que a gente vai ler, comentários muito legais que a gente recebeu, mas você não precisa deixar de mandar comentários pra gente e tal, porque a gente vai estar de olho em tudo ainda, né? Então, Henrique, como que as pessoas fazem para escrever para o Cinemação durante, né, todo esse período de férias que a gente vai ter aí e tal? Muito simples. Se quiser mandar um e-mail para a gente, vai continuar vendo tudo, né? E-mail, Facebook, Twitter. O e-mail é o contato@cinemação.com. O nosso Face é o facebook.com/cinemação. O Twitter é o @cinemação. O @DanielCuri, @Arinelli com dois L's. E o @HenriqueRisato com dois T's. O nosso Insta é o @cinemação. E você pode ouvir também através da web rádio Vagalume, todas as sextas-feiras às 10 horas da noite. E tem as reprises também, sabadão, meio-dia. E lógico, continua acessando o cinemação.com para ver as outras redes sociais que o Cinemação tá lá dentro. É exatamente isso. E lembrando que é importante você acompanhar a gente tanto no site quanto nas redes sociais e tal, porque a hora que a gente for voltar com o podcast, a gente vai anunciar em todas as redes sociais. Então, isso que é o mais importante, né? Dani, o que, que você trouxe de comentário para esse último repercussão? Eu tenho aqui um comentário da Michele Fernanda Sack, que ela é inclusive amiga minha, eu conheço ela. E por isso até que o comentário, vocês vão ver que ela tipo falou comigo, porque fui eu que postei sobre a CCXP e o fato de... Foi um artigo que eu fiz sobre a Comic Con Experience, que eu publiquei, e daí ela comentou o seguinte: o mais legal mesmo é esse sentimento que você descreveu. Muito mais do que qualquer produto, ator, atriz. Tava comentando que queria ir no encontro que estão organizando de One Tree Hill, né? O OTH é a sigla de One Tree Hill, que é uma série de TV que fez bastante sucesso um tempo atrás, que vai rolar no meio do ano que vem. Então ela vai ter um encontro de One Tree Hill no meio do ano que vem. E dela seria, até da brinca, uma Comic Con de One Tree Hill, mais ou menos, né? Seria muito legal encontrar gente que também adorava a série, ver os atores que participaram, enfim. Acho que me empolgaria mais nesse do que na verdadeira Comic Con. Mas eu acho que é um evento super válido e acho legal eles começarem a explorar esse nicho aqui no Brasil. No fim das contas, esse nicho já está sendo explorado faz um tempo, mas eu acho que é bem isso mesmo. Eu até respondi para ela que eu acho que o Brasil tem potencial para ter uma mini Comic Con em praticamente todas as capitais do país, né? É verdade, é verdade. Então o Brasil tem um nicho bem legal para esse mercado. E eu acho super legal que tenha sempre e tudo mais. Tem muito em São Paulo, alguns em outras capitais. Rio de Janeiro também tem alguns eventos de cultura pop. E eu acho que é legal a Comic Con ser meio que o maior de todos e tudo mais. É como se fosse uma Comic Con nacional e você ter várias Comic Con estaduais, né? Assim. É, mesmo que não seja a Comic Con, podem ser eventos. Sim, sim, sim. Eventos, enfim. Mas eles movimentam várias coisas. Movimentam o mercado da cultura
cultura pop, movimentam os quadrinhos. Todo mundo elogiou o Artist Alley lá da Comic Con, que promove o encontro entre todos os grandes quadrinhos, o pessoal que desenha e que faz quadrinhos no Brasil. Isso incentiva o mercado local, inclusive, né? Não é só pra incentivar Vingadores. Tem o Vingadores, beleza, tem o Hobbit, mas tem mercado A gente encontrou até o Carlos Stefan, né? Que já participou. Ele já vendeu bastante lá. Um autor aqui do site, né, antigamente. E ele participou de podcasts aqui conosco também, né? Então, exatamente. E o legal é isso, você movimenta esse mercado como um todo, né? Exatamente. E é bem legal. E é legal também, assim, encontros específicos. Tipo, quem gostava da série One Tree Hill vai poder ir pra esse encontro aí, mesmo que ele seja bem pequeno. Às vezes é legal você fazer um encontro pequeno de, sei lá, fãs de Magic. Tem vários, E esse mercado geek e mercado nerd também, né? São dois mercados que estão crescendo no Brasil de uma forma bem considerável. Mistura assim, muito, né? Daqui a pouco você faz um coisa geek, mas aí tem, sei lá, galinha pintadinha para os daqui a pouco vai ser um pais levarem os filhinhos, não sei. Sabe assim, dá pra você. Você abre muita possibilidade, né? Sim, pode fazer um evento só de série, por exemplo. Exatamente. Sei lá, né? Então, o nicho assim, é muito grande. É muito, muito mini nicho dentro de um pode grande fazer nicho. Um evento só de personagens da Disney, né? Sim, é verdade, é verdade. Tem bastante coisa. Henrique, e você? Seu comentário dentro aqui do último repercussão no podcast 116. O comentário que eu vou ler, quem escreveu foi o Fernando Machado, mandou um e-mail pra gente sobre o último podcast, o 114, que foi o Profissão Técnico de Som. Na verdade, foi o penúltimo podcast, penúltimo, né? O último foi o Simplesmente Amor. E o Fernando, ele disse o seguinte: revi o filme Apocalipse Now depois que ouvi o programa. É impressionante e dá vontade de citar cena a cena os momentos marcados pelo som, seja ele diegéticos ou não. Acabei de ouvir os programas sobre Simplesmente Amor, que foi o podcast 115. Exatamente. E acabei de comprar um box que veio os filmes Simplesmente Amor e Questão de Tempo, para assisti-lo antes do final do ano. Uhum. Se cada programa que eu ouvir eu for comprar o filme analisado, vou à falência. Boa. Parabéns pelo ótimo programa novamente. E se não nos falarmos até o final do ano, ótimas festas para toda a equipe de Cinemação. Obrigado, Fernando. Bom final de ano, Natal, Réveillon para você. E realmente, o Cinemação esse ano, ele trouxe muitos podcasts com tema de um filme fixo. Por exemplo, o do Capitão América, o Se Eu Ficar, que é um filme romântico. Culpa das Estrelas. A Culpa é das Estrelas. Agora, recentemente, o Interestelar. Os Jogos Vorazes, A Esperança, parte 1. A gente falou um monte de podcast de filme de super-herói. Além do Capitão América que eu comentei, o do X-Men, o do Homem-Aranha, Guardiões da Galáxia. Então, tem assim, muito, se você filme quiser ouvir o podcast e comprar lá o DVD, nossa, vai aumentar a coleção. E tem uns que valem a pena. Por exemplo, você falou que reviu o Apocalipse Now. Tem um podcast espetacular do Nascido para Matar, né? O Full Metal Jacket, do Exatamente. Stanley Kubrick. Tem um Luzes da Cidade, do Charlie Chaplin. Meu, fantástico. Se o cara quer escutar um podcast sobre filme, qualquer filme que seja, ele tem uma gana enorme aí de podcasts que a gente gravou ao decorrer desse ano, que ele vai poder encontrar, né, um monte de filme que a gente analisou, que a gente conversou e tal. Então, realmente, casou, né, todos esses comentários que o Fernando fez, porque além disso, né, ele ainda fala do Apocalipse Now. E tem essa questão também do som e tal. Então isso é muito legal mesmo. Eu tenho um comentário aqui também desse podcast, o 114, Profissão Técnico de Som, que quem mandou foi o Afonso Rodrigues. E ele escreveu o seguinte: olá, galera do Cinemação. Sou Afonso Rodrigues, analista de sistemas e gosto de música. Eu toco guitarra na igreja e às vezes mexo com áudio, equalização, uma gravação ou outra, e gravo as pregações do culto. Para mim, uma das coisas que me chama a atenção é a ambientação, os sons, as músicas.
tem muitos filmes que dificultam as coisas por deixarem o áudio muito de uma conversa ou música. E algo que eu acho super interessante é a forma como é mixado os podcasts. Porque poderiam ter tido a escolha de deixar apenas vozes, mas não. Temos músicas no fundo, músicas com contexto. E um podcast que ele sugere aqui, né? Ele fala que ele acha muito interessante e que fica muito evidenciado essa coisa da música de fundo. É o podcast do 99 Vidas, que é lá do Jurandir Filho, né? Do Rapadura Cast, sobre lá do games. Cinema. Isso, sobre games. E ele fala que é muito legal você escutar o podcast e você ter aquela sensação de nostalgia, principalmente quando passam por jogos e tem aquele sonzinho da argola, do Sonic e tal. Então ele acha muito legal essa mixagem que eles fazem. Ele ainda completa: hoje eu trabalho com banco de dados e brinco um pouco com a música, experimentando a mistura de vários efeitos na guitarra. Mas eu tenho a vontade de conseguir levar mais a sério a música e a edição, de poder criar algo que todos possam escutar, algo que informe a galera. Obrigado. Basicamente, ele falou que ele quer um dia gravar um podcast, né, de alguma coisa. Ou música, né, eu entendi. Ou música, fazer a música dele e publicar para todo mundo. É legal a gente falar que aqui, né, no nosso processo de trabalho, a gente divide algumas responsabilidades dentro da gravação do podcast, e aí uma das coisas que a gente faz é justamente a escolha das trilhas, né, que vão entrar durante a gravação, a edição e tal, e todas as trilhas elas são pensadas de alguma maneira, as músicas de fundo, ou a gente quer colocar alguma coisa que tenha a ver com o tema, ou é a própria trilha sonora do filme que a gente está comentando, ou se a gente fala, como por exemplo, se a gente fala sobre Natal, a gente coloca alguma música relacionada a Natal. De vez em quando é tipo, porque é legal, né? Mas exatamente, de vez em quando rola isso, né? Tipo, uma música porque ela é legal. É muito difícil, e assim, a gente se preocupa também com essa parte de mixagem, que tem a ver com esse negócio de como que a música vai encaixar com as vozes, né? E com a própria temática. Então é importante você ter essa consciência na hora da montagem, porque a hora que você tá ali editando e tal, você monta o pacote inteiro e ele precisa fazer sentido para quem tá escutando. Então todo o trabalho é feito de uma maneira profissional, como a gente gosta de fazer, e tem ótimos podcasts aí, como o do Jurandir Filho, o próprio Cinema com Rapadura, o próprio 99 Vidas, Nerdcast, vários outros podcasts grandes, né, que estão aí no mercado há muito tempo, que já fazem esse trabalho de uma maneira bem consciente. Eu até respondi a esse comentário. Porque assim, o que eu reparei, que os podcasts americanos, pelo menos, ou os principais podcasts de fora, costumam não ter, é só gente falando. É verdade, é verdade. Tipo, tem um que eu não ouço sempre, mas ele é tipo 3 horas de 4 caras conversando. Sem música, sem música, né? Sem nada, de vez em quando tem uma quebrinha, mas muito com uma vinheta, tipo, sei lá, uma vinheta a cada 50 minutos, uma hora. Exatamente. É muito pouco. Eu acho que fica um pouco cansativo, mas eu acho que é muito cultural também. Muito, né? Cultural. A gente, o brasileiro é mais agitado, talvez. Então a gente quer colocar, né? Não sei. Mas é isso mesmo. Então hoje finalizamos o quadro Repercussão de 2014. Lemos e-mails durante o ano inteiro. E no ano que vem a gente vai voltar, esse quadro vai se manter e você vai poder continuar mandando seus recados pra gente. A gente vai ler tudo aqui, então não deixem de mandar pra gente todos os recados e todos os comentários do seu final de ano, né? O que que você assistiu na sua noite de Natal? O que você assistiu no seu 1º de janeiro? Olha aí, manda pra gente. A gente vai acumular todos aqui. E no começo do ano que vem, 2015, a gente volta e volta com tudo pra detonar o mundo dos podcasts, certo? Certo. My world.
Um dia eu vou me lembrar. Vou me lembrar de tudo que aconteceu, das coisas boas e ruins. Dos que sobreviveram e dos que não conseguiram. Home is behind the world ahead. And there are many paths to tread through shadow. To the edge of night, until the stars are all alight. Mist and shadow, cloud and shade. Você quer paz ou guerra? All shall fade. Eu quero guerra. O Hobbit, a Batalha dos Cinco Exércitos. Eis o filme que encerrou a trilogia do Hobbit e, né, a passagem do Peter Jackson pela Terra-média. Não é isso, Dani? É o Peter Jackson e quem mais que faz esse filme espetacular que é o Hobbit, a Batalha dos Cinco Exércitos. Pois é, além da direção do Peter Jackson, a gente tem como roteiristas o próprio Peter Jackson. É uma caralhada de gente, né? A Philippa Boyens, Fran Walsh e o Guillermo del Toro. E são quatro pessoas. Sim. Eu já ouvi falar que mais de quatro mãos o roteiro fica ruim. Eu ouvi um crítico falando isso assim, ah, passou de quatro mãos, o roteiro perde a mão, entendeu? Entendi. Aí a gente tem aqui oito mãos. A gente tá falando de quatro mãos, pressupõe duas pessoas. Peraí, oito mãos? Não eram quatro pessoas? São todas manetas? Ué, mas não, cara, são então... Ele tá falando, passou de quatro mãos, ou seja, duas pessoas. São duas pessoas fazendo roteiro. Quatro mãos, manetas, né? Tá bom. É muito mais de oito mãos. Se ninguém é cotoco, né, velho? Exato. Se não tiver nenhum lá sem braço. Só eu tô pensando numa orgia muito louca. Orgia. Essas mãos aí. É, cara. Quem mais, Dani? Quem mais? Assinando como produtores do filme, eu até achei que tava o Guillermo del Toro, mas não tá. Tá só a Philippa Boyens, a Caroline Cunningham, o Peter Jackson, Fran Walsh e Zane Viner. São as pessoas que assinam como produtores do filme. E no elenco a gente tem, obviamente, bastante nome legal. Praticamente todos dos filmes anteriores, né? Sim. Martin Freeman, que é o Bilbo. Cara, genial. Esse cara é genial, velho. Ele é muito bom. Inclusive no Sherlock, cara. Muito foda. Eu não vi ainda, mas eu sei que ele é bom. Cara, pelo amor de Deus, tem que assistir Sherlock. Tá no meu favorito do Netflix aí pra assistir. Sim, foda. Assisti hoje, velho. Engraçado, porque no último podcast a gente conversou sobre Simplesmente Amor e ele faz um papel tolo, assim. Faz o papel bosta. Mas ele é bom mesmo, assim. É. Ele não vai mal. Ah, bom, né? Ah, não. Ele é um bom ator. Ele cumpre a função dele ali, né? É, ele é um bom ator. É que o personagem dele no Simplesmente Amor é mais ou menos. É, mas sabe em que filme que ele tá muito foda? Guia do Mochileiro das Galáxias. Ah, sim. Sim. Eu não lembro dele no Simplesmente Amor. Quem ele faz? Ele faz um dos... Ele é o ator pornô. Isso. Que gosta da mocinha. Ah, verdade. Bora lá. Tem o Lee Patti. Quem é Lee no elenco. Quem é ele? Que faz o Tranduil. Ah, o elfo chato. O elfo chato. É o Lee Patti. Eu não conhecia ele direito. Depois que só aí que eu fiquei sabendo desse ator. Tem a Evangeline Lilly. Grande Evangeline Lilly. Delícia, velho. Super Kate. Como a Tauriel. Mais conhecida como Ruda Hell Stauriel, né? Ruda Hell Stauriel, exatamente. Tem o Orlando Bloom. De novo, como o Legolas Friendzone. Quer dizer, Legolas Greenleaf. Legolas Friendzone, muito bom, velho. Né, mais ou menos. Eu confundi o sobrenome, assim, porque mistura lá. Tem o Benedict Cumberbatch, que faz a voz do Smaug e as feições. Sherlock de novo, Sherlock. Assisti Sherlock. É, então. E ele faz o Sauron também. Ah, é? Não sabia. Ele faz o Sauron? É, eu acho que ele faz o Sauron, acho que ele faz e mesmo. Ele também faz uma sobreposição de vozes com o Thorin, né, em alguns momentos.
Ah, é, porque o Thorin ficou malucão lá. É, basicamente eles falaram, porra, contratamos o Benedict Cumberbatch aqui, ele precisa, né, fazer algumas vozes. Precisa trampar, né, velho? Pagamos aquele salário lá, né? Porra. Aí ainda tem o Richard Armitage, ou Armitage. Que é o Thorin. Tem o Luke Evans, que faz o Bard. Tem a Kate Blanchett, o Ian McKellen e o grandioso e melhor ator do mundo, Christopher Lee. O velho do Saruman. É, isso mesmo. A voz do Christopher Lee é foda, né? É muito foda. E, meu, ele tá com 92 anos. E ele tá fazendo um filme. Pau nos nove reis. O cara é foda. Ele fez cena de ação. Mas, né, a gente chega lá, não vamos chegar ainda. Não, e ó, a piadinha, ainda mandou uns actions lá de Bruce Lee, hein? Ó. Pois é. Christopher Bruce Lee, cara. Ah, meu Deus. É. Foi, o cara mandou os mortal carpados. Mestre Jedi lá, do cu, né? É. Não é de qualquer lugar. Esse deu carteirada, hein? Esse é do cu. Os caras são foda. Henrique, a Batalha dos Cinco Exércitos conta qual história? Qual que é esse fechamento? Da onde ela começa e qual que é esse fechamento? Traga-nos uma sinopse. Nenhuma, desculpa. Não, foda que o filme, assim, depois da primeira frase já tem um spoiler, né? Ah, sim, sim, é. A Batalha dos Cinco Exércitos, ela mostra o ataque do dragão Smaug sobre a cidade do lago. Uhum. E depois, com sua derrota, a Montanha Solitária, ela fica à mercê de exércitos de anões, elfos, humanos, orques, e todos vão lutar para ver quem vai ficar com o tesouro de Erebor. Acho que basicamente é isso, não tem como. É, exatamente. Vale lembrar, né, para quem tá escutando o podcast, né, que a gente tem o costume de falar mesmo spoiler, a gente analisa o filme inteiro. Aí, e isso tal. Que eu ia perguntar, se a gente podia falar spoiler. Não, é que tá muito recente, né? Você manda spoiler mesmo, pode assim, falar. Foda-se. Não, manda assim. Fala, recente, caramba, o livro é da década de 30. Não. Já sabe. Não, sim, o livro, né? sim. Mas é que tem coisas do filme que é beleza. Eu só queria começar falando assim. Eu fui pro cinema, a maior crítica que eu tenho desse filme é: onde está a porra de um tema marcante pro último filme? Sim, exatamente. O que aconteceu com o Howard Shore? Ele esqueceu. Eu vou até o Beto fazer uma vírgula no seu comentário e falar assim: onde está o Hobbit? É. Caralho, velho, é o Hobbit. E o Hobbit não tem Hobbit no último filme, simplesmente. Não. Caralho, não, isso não concordo não, cara. Eu acho que o Hobbit tá lá. E não, engraçado, cara. Que assim, falando do tema da musical, os momentos que eu senti o tema era exatamente os momentos que aparecia o Hobbit, ou os elfos, ou, sei lá, uma menção de Aragorn que tinha aquela... E o caralho, sabe? O do Hobbit, o Hobbit começava a falar, você ouvia assim, o tema do Hobbit surgindo do condado, sabe? Porra! Os temas antigos da primeira trilogia, sim, entendeu? Sim. Não, essa é uma característica, né? Você, tipo, vê que o Peter Jackson cravou os pés lá no Senhor dos Anéis e falou, meu, vou trazer todas as amarras do Senhor dos Anéis pro Hobbit. Mas é a única, não é a única coisa, mas é o que prende os três filmes, cara. É você saber que é no mesmo mundo do Senhor dos Anéis. Porque se fosse assim, surgiu os Hobbits, meu, não ia ter Senhor dos Anéis. Antes, até assim, ó, de eu entrar na conversa, de a gente falar tudo, assim, eu só vou deixar claro que, assim, eu sou fã pra caralho, tipo, adorou, assim, de Tolkien, do Jackson, de todos os filmes. Assim, se tivesse um quarto Hobbit, eu iria assistir amarradão, porque, tipo, eu gosto pra caralho. Porém, eu acho que esse filme foi completamente desnecessário. Sério mesmo. Assim, tipo, eu acho que não assistir. O filme, não a adaptação, mas a trilogia. Podiam ter feito um filme só e ou acabou. Massa, ou dois, né? Né? Porque o segundo filme. Tá maluco. Eu assisti seis filmes do Hobbit.
Não, mas cara, eu falei assim, olha, eu assistiria porque eu sou fã pra caramba, assim, de todo o universo deles. Meu, o cara pode lançar o que for que eu vou comprar e vou assistir. Porém, velho. Sobre essa. Porque isso é uma polêmica, todo mundo fala. Porra, o cara pegou um livro que é super curto e tal, destrinchou em 3 filmes. Ele foi colocando várias coisas de anexos, coisas de textos antigos do Tolkien, coisa textos do Senhor dos Anéis, textos que estavam no Silmarillion, e foi colocando material. É, eu acho até que o Senhor dos Anéis e o Hobbit e esses filmes, assim, que, cara, por mais que seja, ok, uma produção cinematográfica pra grande massa e tal, mas tem um público que é tão fanático que o cara quer, ele quer conteúdo, ele quer mesmo, tipo, ter filmes de 3, 4 horas falando aquela porra, ele quer entrar no mundinho da Terra-média e ele quer assistir, porque ele leu tudo, ele sabe, ele quer, como se fosse um documentário, entendeu? Você assiste Senhor dos Anéis e o Hobbit, cara, pra se deliciar com aquelas cenas, tipo, pô, tem cena lá que, realmente, se fosse uma produção cinematográfica comum, eu realmente não ia colocar, assim, se fosse o diretor da parada, mas... O cara quer assistir, velho. Ele quer ver aquilo. Não, ele quer ver aquele então, diálogo. Beto, que tá, mas você tá falando... É um documentário. Se o roteiro dos 3 filmes fosse impecável. E sim, não é o que acontece. Porque tem muito problema, assim. Eu não sei se o Peter Jackson, ele quis... Nessa coisa de colocar os apêndices no final do Retorno do Rei. Colocar algumas coisas, sei lá, do Quenta Silmarillion. Uhum. Que patinou no roteiro. No primeiro filme, nem tanto. Mas no segundo e no terceiro, sim, tem muita coisa desnecessária. Aquele próprio ajudante lá... Puta, nada a ver aquele cara, velho. Aquele cara, eu acho que ele... Nossa, absurdo. Nem tem menção dele, que ele ajuda o senhor da cidade do lago. Então, de qualquer forma, é legal a gente dizer que por mais que a gente tenha aqui o Henrique, que já leu o Hobbit 85 vezes, né? O Teco, acho que também já leu, né? Sei lá, todo mundo aqui já deu uma folhada, sei lá, no Hobbit. É interessante a gente colocar claro isso, que por mais que a gente tenha esse apego à obra original, a gente precisa analisar o filme como filme, né? Sim. E o livro como livro, porque se a gente for ficar se apegando a tudo que não, tem... Não, mas assim, mas cara, eu vou te falar que assim, ó, eu não sou tipo fã chiita nada assim, cara, tanto que tipo, meu, é adaptação, sabe? Uhum. Eu acho que nem tem, é aquilo que eu acho que o pessoal já comentou sobre o Hobbit, cansavelmente sobre os outros filmes e tal. O Hobbit é uma história muito mais infantil do que é o Senhor dos Anéis, assim, sabe? Sim, então, assim, pra você fazer com que o Hobbit ficasse, tipo, sexy pro grande povo, pra grande massa, assim, você teria que transformar, porque as pessoas esperam sempre que o Hobbit seja melhor do que o Senhor dos Anéis. Só que o livro nesse sentido, assim, de ser maduro e tal, não é melhor. Entendeu? Então o que o Peter Jackson fez? Ele mudou a história pra que a história ficasse, tipo, tão grandiosa quanto o do Senhor dos Anéis. Mas não ficou. Na verdade, não é que ele mudou, ele acompanhou a mudança que o Tolkien já começou a fazer. Porque ele fez o Hobbit sem pensar no Senhor dos Anéis. Isso, ele fez o Hobbit pros filhos dele, né? Ele não tinha ideia que aquela porra daquele anel. Aquele anel, tipo, era um anel mágico. Ponto, sabe, ponto final. Depois que, quando ele tava escrevendo o Senhor dos Anéis, que daí ele pensou em toda aquela trama e tudo mais, entendeu? Até depois ele fez alguns adendos no Hobbit, até no texto do Hobbit, pra tentar ter uma amarração um pouco melhor e tal. E eu acho assim que a questão de transformar esse filme numa coisa mais adulta, mais, sabe, uma coisa mais pesada, não é uma invenção dos roteiristas do filme, mas assim, é meio que pegar o mood do que o Tolkien tava querendo passar, entendeu? Pra obra dele, que acabou virando essa coisa maior, assim. Entendi. Porque assim, dentro do mundo da Terra-média, a grande batalha da Terceira Era, né, que é o tempo que se passa, o Senhor dos Anéis, o Hobbit, a grande guerra é a guerra de Mordor invadindo Rohan e Gondor. Que a gente sim, a Guerra do Anel, Anéis. O Hobbit é uma história de aventura. É apenas sim, isso. Ela é descompromissada, entendeu? Sim. Uhum. E o Peter Jackson e os roteiristas, eles quiseram aumentar tanto que, como vocês falaram, ela tentou ser tão grave quanto o Senhor dos Anéis. Então, você parece que fica assim...
O filme inteiro, olha, tem algo muito pior por vir. Tem algo muito pior por vir. Pois é. Sendo que o que devia ser o ruim mesmo é a própria batalha dos cinco exércitos. É a morte que teve. É. Porque no final das contas morreu um monte de gente. Ah, foda-se. O necromante é o Sauron e ele vai destruir o mundo. Então, perdeu toda a importância daquela batalha. Eu acho que o filme ele já começa com um problema, porque a Batalha dos Cinco Exércitos ele começa exatamente do ponto que acabou o segundo filme, né? Sim. Então, sim. A partir desse momento, você ainda tem um espectador que está se preparando para o filme, e aí ele já dá de cara com o ataque do dragão e tal. Eu já acho que ali faltou um pouco de preparo também para que as pessoas conseguissem chegar no filme e abraçar ele de cara, entendeu? Aí, como o Henrique falou, ele foi com uma pessoa que nunca tinha visto e tal. Então, é óbvio que esse filme ele é completamente descartável para quem nunca viu o Hobbit, né? Sim. E aí, para mim, já tem um problema aí, entendeu? Eu até tava contando uma história que eu fui pro cinema assistir, aí cheguei lá, a porta tava fechada, aí eu fiquei lá, nada da porta abrir. Deu o horário do filme, nada da porta abrir. Daqui a pouco vem uma mulher correndo, abre a porta, entra assim pro cinema, uma mulher que trabalhava no cinema, e aí eu fui atrás dela. E eu olhei a tela, vi o filme já tava passando. Aí a mulher, eu peguei e falei, e aí? Começou o filme e tal? Ela já começou. Entra. Só que, cara, aí a gente sentou tudo, sabe, se arrumou lá, tava certinho pra ver o filme, e o dragão arrebentando a cidade lá. Aí a galera entrou puta, né? Porque, porra, perdemos o começo do filme e tal. Aí para o filme, volta o filme, a galera reclama, não sei o quê, e eu na minha cabeça olhava aquilo lá e falava, cara, tipo, é o dragão atacando, a gente já sabia que isso ia acontecer, tipo, não tem um espaço, sabe, um respiro ali, pra que o cara que tá no cinema, ele, tipo, entre na história, sabe? E o que poderia ser o grande clímax do segundo filme, o grande acontecimento, vai pro terceiro. Eu achei... Cara, é isso que eu ia falar muito também, nada a ver. Puta, eu concordo com você, velho. Tinha que ter que estar acabado no segundo, velho. É, eu concordo com a posição de onde foi feita a divisão, que poderia ter sido outra. Mas eu não acho que seria legal ter uma, sabe... um previously on Hobbit, sabe? tipo, uma introdução pra explicar, que nem teve no do Senhor dos Anéis. Eu acho que era meio cansativo, mas, sabe? Ó, explicar porque foram feitos nove anéis para os homens, não sei quantos pros elfos, tudo de novo. Caralho, mas, essa historinha de novo. Eu tô com o livro aqui aberto, tem 296 páginas. Ou seja, certo. Fizeram um filme pra cada 100 páginas. Pois é. Sendo que o terceiro é só a batalha. Então, ao invés de fazer três filmes de 2 horas e meia, digamos assim, que é mais ou menos o tempo, tivesse feito 2 filmes de 3 horas, 3 horas e 15, sei. Porque a batalha ela não precisava um ser tão. Um filme de 1 hora e meia contava esse filme. Ah, não, cara. Não, não contava. Tem muito detalhe. Mais 1 hora de batalha, velho. Posso até falar, assim, ser até um pouco radical, mas assim, velho. Se o Hobbit fosse uma série de TV, não daria 2 temporadas, velho. É. E uma temporada você contava a história inteira, tipo, de boa, assim, velho. Tipo, sim, 10 capítulos de 50 minutos, tá ligado? Sim. E talvez com alguns personagens de uma forma até mais amarrada, né? Porque uma das coisas que me incomoda muito no filme é justamente essa paixão do anão pela elfa lá, né? Que é uma coisa completamente superficial e sem amarra, sabe? Identidade, é. Total, sim, cara. É. E no final das contas, eu até falei aqui antes da gente começar a gravar, que assim, a personagem da Tauriel, ela não existe no livro. Sim, porque no Hobbit, no livro, só tem menção a uma mulher que é a mãe do Bilbo. E não tem uma personagem feminina. Então, pô, pra não ficar um filme muito esquisito, vamos pôr uma personagem feminina, criaram a Tauriel. Ela não aparece no Senhor dos Anéis.
Então, como ela estava apaixonada pelo, acho que pelo Philly, né? Eu acho que o certo seria ela ter morrido também. Pois é, pois e, é. E eu até pensei assim, pô, ela vai morrer do lado do Philly e o Legolas vai ver isso. Então ele vai ver, nossa, uma elfa morreu ao lado de um anão. Então essa... Porque assim, isso não explica muito no filme, mas elfos e anões se odeiam completamente, se odeiam. Sim, é tipo sim, a briga dos muçulmanos e dos árabes lá no Oriente. É difícil, muçulmanos árabes. Muçulmano e sei lá quem. Eu entendo a inserção da Tauriel. A inserção da Tauriel na trama, eu assim, ok, tipo, na verdade nem o Legolas era pra estar lá, mas assim, ok, eles estão, eu acho até legal, e eu acho legal até a tensão sexual que existe entre Legolas e Tauriel, mas esse romancezinho de Tauriel com o anão é realmente, não, não cara, é muito nojento, forçada, tipo, né, cara? Eu tava tentando entender, eu fiquei pensando, por que raios que ele fez isso? De repente, assim, como sabia que aquele anão ia morrer, de repente ele queria criar uma carga muito mais... Emotiva no fim, emotiva, né? Pra não fingir, caralho, justo esse que tava apaixonado pela elfazinha, sabe aquela coisa? Uhum. Porque são muitos anões. Eu entendo que é difícil você se aprofundar nos personagens, mas, cara, daria. Daria mas pra eu se acho aprofundar. Assim, ó, eu acho, por exemplo, assim, que você, que, pelo menos eu, assim, eu consegui muito mais me afeiçoar aos anões, né, os personagens dos anões, do que propriamente a Tauriel e esse relacionamento aí. Então, assim, por exemplo, se não existisse a Tauriel nem esse relacionamento entre os dois, mas eles, por exemplo, focassem toda essa carga emotiva para as mortes dos anões no fim, que, putz, eu já achei triste pra caramba, meu, a morte do Thorin, cara, porra, sabe, tipo, é triste pra caramba, sabe, não precisava, sabe, tipo, dessa coisa, assim, né, simplesmente não precisava, sabe, na minha opinião. Kundomishi Magu. Nine for mortal men doomed to die. I am not alone. Are you in need of assistance, my lady? Aí tá um ponto que eu acho que é outra falha do filme, que é justamente essas relações, né? Porque, assim, ó, você começa a assistir o filme, tem um problema com o dragão, aí você, tipo, vão lá, matam o dragão. Aí você não, tem... Não, pera, como tem um problema com o dragão? Cara, o dragão tá destruindo... Não, eu acho que tem que começar pela ordem mesmo. Um problema no filme... Tira muita importância do dragão, porque antes você não pensar no Senhor dos Anéis. O Smaug, ele era a besta selvagem que tinha na Terra-média. Agora parece assim, ah, é só um dragão, mas o Sauron que tá para aparecer, ele é tão pior que foda-se o dragão. É, você perde o peso. Não é, você perde o peso do principal vilão do livro. Mas eu concordo com o que o Beto falou, porque ele realmente ele chega pra destruir a cidade. Uma só coisa que eu gostei, cara, com a forma que ele destrói mesmo, velho. Ele destrói passa mesmo, varrendo, destrói. É, passa régua, é. É isso aí. Cara, é que nem eu passando SBP na casa, tá ligado? e é legal a cena que ele tá destruindo, que mostra de cima, né? Que mostra até que ele destrói de uma maneira super ordenada, né, cara? Sim. Tipo, ele passa por cima, ele destrói uma faixa inteira. Depois ele vem e destrói outra faixa do lado. É uma coisa até geométrica que o dragão faz, assim, né, cara? Tipo, super... É muito louco, não, velho. Não deixar um ponto pra não sobrar sem... ninguém. Exatamente. Não, você percebe que ele tá com raiva e tal. Só que o filme, ele bate muito nesses diálogos expositivos, sabe?
Tipo, o dragão senta ali na cidade, faz um discurso. A galera, tipo, vai invadir a montanha, alguém pega e fala, a guerra pela montanha vai começar, sabe? Tipo, não precisa disso, entendeu? E aí outra coisa que eu tava falando das relações entre os personagens, é que, por exemplo, mataram o dragão, aí... cria-se aquela coisa do vão invadir a montanha, vão atrás do tesouro e não sei o que e tal. De repente aparece lá o elfo bichona. Elfo babaca. É, aparece ele lá e tipo, vim reivindicar uma peça que é do meu povo. Porra, nada a ver. Cara, você quer motivo mais chulo do que esse, velho? É, e o pior de tudo, não. Não paga nem a viagem que ele teve pra ir até lá, velho. Exatamente. É, porra, não paga até a gasolina, galera. Velho. Porra. Eu imagino o cara que é elfo no exército, cutucando outro e falando assim, cara, o que a gente tá indo fazer lá? Ah, não, o chefe falou que tem uma joia lá que pertence ao nosso povo. A gente tá indo morrer numa guerra sem sentido que não é nossa e tipo, beleza. Mas as motivações deles, cara, no livro também são assim, sabe? Sim. Os elfos também são, tipo, gananciosos, são... É diferente do que dos hobbits, mas aquelas pedras preciosas élficas, tipo, são coisas... Mas eles não trabalham isso, eles não mostram essa ganância. Que, assim, quando o Smaug atacou Erebor, ele não pegou só o ouro do rei do Thorin, ele roubou, tipo, ele pegou, tinha saqueado cidades, daí eu entendi que ele saqueia... Também o tesouro que era da Floresta Negra, né? Que é o reino dos Elfos Negros, que são regidos pelo Tirandil. Então ele roubou tudo de vários lugares e ele jogou tudo lá na Montanha Solitária. Uhum. Então, por isso que o Tirandil tava indo pra lá, mas... Sim. Sei lá, não sei se realmente se justifica... Porque ele falou assim que o negócio, as gemas dele eram muito específicas, que eram aqueles cristais, né? Sim, porque não é só uma pedra preciosa, tipo assim, são coisas místicas, assim, são coisas que têm energia, sei lá o quê, entendeu? Tem poder. Mas ele aquelas não pedras. Queria a pedra Arken, né? É, a pedra Arken deles, é verdade. A pedra Arken, quem queria mesmo era o próprio Thorin, né? Mas tem uma coisa pior ainda que isso. Quando o Tranduil chega, ele odeia. A Tauriel, porque ela abandonou, ela tá banida de voltar pra casa, né? Ela não podia mais. E aí, tipo, ele enfrenta ela, não sei o quê, ele odeia anões. No final, ele tá chorando porque ela amava e ele compreende o amor entre os dois do nada. Porra, né, velho? Do nada, assim, tipo... Parece desenho animado que é assim, não, né? Não, sabe que parece tipo Disney Branca de Neve, sabe? Tipo... Exatamente. É desenho animado, tipo... O vilão do nada olha as pessoas se amando e fala assim... Vocês não têm amor no coração, não é possível. Aliás, tem a cena Bela Adormecida, hein? Do Gandalf com a Galadriel, hein, velho? Cena Bela Adormecida total. Gandalf lá, de repente chega a Galadriel, dá um beijinho na bochecha. Ui, acordei. Não, na verdade, dos três filmes, cara, toda aquela enrolação em Dol Guldur, pra mim é muito perda de tempo. Porque no livro é assim, é uma frase. Gandalf, onde você estava? Eu estava resolvendo um problema com o necromante. Ponto. Sim. Acabou. Aí o Peter Jackson vai e faz 50 minutos de uma história. Põe aquele puto de Radagast tosco pra caramba. Como que é aquela pesquisa lá? Os pesquisadores de Cambridge descobriram que dá pra você ler o livro 9 vezes. 17 vezes. Enquanto vê o filme. É, do filme. Mentira, da trilogia. Jura? Não, mas é possível. Mas tipo. Porra, sei lá, é leitura dinâmica, né? Aquela que você passa mas... a mão na página assim e vai passando, né? Mas dá pra ler. Eu acho que durante a trilogia toda dá pra ler o livro. São 300 páginas pra 9 horas? Se você pegar pra ler, você lê, sim. Ô Beto, expõe aí pra gente qual que é a sua paixão pelo filme, meu. É legal porque você perguntou, porque assim, o Beto aparentemente é o único que tá vendo o Mr. Brightside aqui do... Exatamente. Do filme, né, cara? Eu queria entender isso. Várias coisas, eu gostei muito do filme, assim. Eu entendo a galera, tipo, reclamar do tempo, da trilogia, que, tipo, ele estendeu, colocou coisas que não precisava, que nem essa coisa, ah, o cara tava resolvendo um problema lá com o necromante.
ele filmar essa porra toda, ter cenas de ação. Eu acho ótimo. Eu que sou fã de tudo, sabe? Tipo, eu li o Hobbit, eu tenho aqui o livro Hobbit, tenho dois livros ilustrados do Hobbit, li o Senhor dos Anéis. Eu sou fã, eu quero ver, tipo, cada vez mais. Ok, mas entendo a galera que acha que é demais, que é cansativo e tudo mais. Eu entendo. O que eu gostei do filme, que eu posso falar assim, ó, realmente marcou. As atuações, eu acho que mandaram muito bem. Coisas sutis da atuação do Bilbo com o Thorin, do próprio Gandalf, sabe? Até a Tauriel eu achei que tá legal, assim. Tirando a parte do romance, sabe? Uhum. Eu acho que sim, a relação dos hobbits estão muito bem exploradas. Até nesse último filme, por incrível que pareça, por mais que tenha bastante batalha, tem mais profundidade dos anões do que os outros dois primeiros, entendeu? Tem mais diálogo entre os anões. Deixa eu te perguntar uma coisa, porque eu não li o livro, então não sei como que isso está exposto no livro. Mas, por exemplo, você tem ali, quantos anões somam ali, os que dominam a montanha lá? São 7, 10? Não, 10, isso é Branca de Neve. Quantos que são lá? Não sei. 13, né? 13. Assim, naquela última cena, quando o Bilbo tá indo embora e chega o anão mais velho lá e tal, e vira pra ele e fala: ah, dá tchau você mesmo e tal. E ele olha pra trás. A hora que eu vi todos os anões juntos, eu fiquei olhando pra eles e falei: caraca, eu não escutei eles falarem muita coisa. Porque parece que eles se movimentam como bloco, sabe? Tipo, um anão fala por todos e eles têm as atitudes assim, tipo, muito juntas e tal. Eu acho que assim, eu concordo com o Beto no sentido que assim, no último filme, outros anões tiveram mais destaque, assim, sabe? Então, por exemplo, o Balin sempre teve bastante destaque, né? Que o Balin é o mais velhão com a barbona, né? Uhum. Esse último filme, porra, foi destaque e o holofote tudo pra ele, né, cara? Porque sim, ele foi o cara ali que fazia o contraponto entre, com a loucura do Thorin, né, cara? Exatamente. Então, com aquele né? Era ele, o Bilbo e o Thorin, tipo, meio obedecendo o Thorin, tipo, meio, puta, velho, a gente tá fazendo as coisas porque ele é rei, mas, porra, o cara tá fazendo merda, mas, sabe? Então, tipo, isso eu achei legal, assim, tipo, esse lance dos anões participarem mais, questionarem. Mas e aquele ruivo bem gordinho, assim, aquele lá nem fala, ele nem fala, ele só come e rola. O Bombur, no livro, ele cai num rio, daí ele fica adormecido, daí ele tem que carregar ele. Não teve isso no filme, podia ter tido, ia ser engraçado. Sim, pra caramba. No livro é muito mais cômico, né, rapaz? Não, mas os anões até... No 2, tem essa cena no 2. Tá, é verdade. Porque esses dias eu assisti o 2, Desolação de Smaug, né? Eu assisti a versão estendida. Ah, então tá. Então talvez seja uma cena a mais, mas tem essa cena. E olha que interessante, que nem... Eu sempre falo isso aqui. O Hobbit é o livro que eu mais vezes eu li na minha vida. Acho que eu li umas 9 vezes. E cara, a Desolação de Smaug... Eu não assisti no cinema. Eu assisti semana retrasada com o Daniel nu, porque nu? A gente não tinha assistido nu? Antes no cinema. Nu, eu não lembro disso. Olha aí, o cara assistiu nu com o Daniel. Sem ter. Que ótimo, né? Tirando a que profissionalismo. Eu achei que ele ia falar onde, né? Nu. Vou comer um tremoço no condomínio. É pra ver se o Daniel tá cortando. Espero que não comendo um sanduíche, né? Não, era pra ver se o Daniel tava acordado mesmo. Não, eu tô. Mas então, eu não senti aquela empolgação pra ir no cinema. E o filme não é de todo ruim. Mas sabe assim, como se eu vou desligar desse podcast. Acho que eu cansei, eu tô ficando chateado. Cadê o seu poder de advogado, Beto? Ô Beto, mas ó, eu ia te questionar uma coisa, já que você é o cara que tá defendendo aqui o Hobbit, né? Assim, você é um cara que joga videogame, né? Sim. Você não sentiu ali aqueles efeitos, um negócio muito... Eu achei muito fracos os efeitos, cara. Principalmente aquela cena quando eles estão subindo com aqueles bodes... Sabe, nossa, enormes. Total, eu achei uma tipo, cena muito... Super Mario. Exatamente, e os bodes meio superficiais com a cena, mal encaixados, sabe? E o Legolas subindo os degrauzinhos caindo.
É muito, tá muito bem, videogame. O que você achou, Beto? Por que você reclama dos bodes subindo a montanha? Não entendi. Não, os efeitos. Porque a CG. Porque o bode, ele sobe paredes, mas ele tá falando da qualidade da CG, cara. Isso. Não, isso, tá do caralho. A gente gosta do CG. Tem muita coisa muito boa. Não sei que resolução que era a parada lá. Mas foi em 3D, resolução foda, sei lá que porra que era. Tava legal, cara. Pelo menos a sessão que eu assisti tava ok. É, eu gostei de muita coisa. Eu achei que tem muita coisa muito boa. A direção de arte, de uma forma geral, tá muito boa. Mas tem alguns efeitos que incomodam. Sim. Sei lá, tem. Eu acho que o primeiro. O Senhor dos Anéis, a trilogia, ela foi feita com tanto cuidado e com tanta coisa que não era efeito especial, que era muito mais, sabe, tipo, maquiagem dos orcs e tudo mais. Que quando você chega nesse, tudo é 3D, tudo é CGI, sei lá, me incomodou algumas coisas, assim. É, principalmente quando você assiste em 4K, né, cara? Daí fica bizarro, né? Tem 4K. Então, eles fizeram isso num filme que tem 4K, 48 frames por segundo, 3D. É, tipo, você consegue ver tudo? Que o orc, ele não é tão crível quanto os orcs do Senhor dos Anéis, né? Sim. Eu achei demais aquela cena que vem um com tipo um capacete, vem correndo. E dá uma cabeçada. Essa cena é massa também. Sabe uma cena que eu senti falta, que tinha no trailer e não teve no filme? Uma hora que eles estão tipo num trenó, correndo. Tem alguns anões nesse trenó, acho que são os bodes puxando. Uhum. E vem os orcs, que são aqueles lobos correndo atrás deles. Correndo atrás. E era uma cena meio Jamaica abaixo de zero, né? É. Tinha corrida. Eu também senti falta, cara. Eu pensei depois. Eu fiquei sabendo que os caras vão lançar meia hora de conteúdo extra na versão estendida, tá ligado? Caralho. Então, olha que beleza, cara. Eu vou ficar felizasco no. Então, velho, mas. Mas assim, ó. Pensa direito. Um filme que tem meia hora de versão estendida, não tem alguma coisa errada, velho? Não, cara, é meia hora a mais na Terra-média, é isso, velho. Cara. Não, é meia hora a mais na Terra-média. Mas pro público seleto. E eu preciso do meu Senhor dos Anéis estendido ainda, que eu sei que tem já. É, pois é, eu também não assisti a versão estendida do Senhor dos Anéis, cara, deve ser foda. Mas você viu, essa é uma trilogia que eu não pensaria duas vezes em comprar a versão estendida. O Hobbit... Eu não comprei nenhum ainda, porque eu ia esperar lançar os três e comprar. Eu não sei se realmente eu compraria uma versão estendida. Tipo, senti falta de mais detalhe. No Senhor dos Anéis eu sei que vai ter coisa legal. Então, mas aí entra também a sua visão de fanboy, né? Porque daí você olha o filme e compara com o livro e vai sentir falta de algumas coisas, né? Isso é óbvio. É. Sim. Eu entendo, por exemplo, o lado do Beto, porque assim, o lance do Mr. Brightside e tal, mas é que é verdade, é que assim, ó, ruim ou bom, velho, é Hobbit, tá ligado? Ruim ou bom é Tolkien, é Peter Jackson, ou seja, tipo, é do caralho, sabe? Sim. É que a gente tem, na verdade assim, infelizmente pra esse último filme, a gente tem mais 5 filmes pra comparar. Né? A gente tem os 3 Senhor dos Anéis e mais 2 o Hobbit, né, cara? Uhum. Então se você comparar com esse histórico recente, né? Uhum. É, o filme realmente não é bom em vários momentos, mas assim, porra, ainda assim é o Hobbit, né, velho? Do caralho. E eu não diria que esse terceiro é o pior do Hobbit. Eu acho que o primeiro é o melhor, numa jornada inesperada. É, depois total. Vem os 5, a Batalha dos 5 Exércitos e depois a Desolação de Smaug. Sim. Eu acho que o segundo filme foi o mais fraco. É que eu acho que o segundo ele foi meio assim, tipo, prólogo pra tudo, né? Tipo, sim, as coisas, nunca chegava no êxtase, né, velho? Sim, sim. meio que tipo contrário assim, que o filme e o auge foi quando aparece o próprio Smaug, né? Sim. É. Mas assim, uma coisa que a gente também tem que colocar em pauta, que assim... O Tolkien, ele também tinha um problema com os momentos que ele escolhia pra colocar o ápice na história, assim. Não o Hobbit, porque o Hobbit é uma coisa mais amarradinha, mais certinha, sabe? Tipo, é uma história de aventura, tem vários contratempos, muita confusão, e ele volta pra casa com experiência, com, sabe assim... Por mais que tenha a parte cômica, uma historinha divertida de aventura... Pô, mesmo no livro, morria a porra dos anões, tá ligado? Tinha essa porra da batalha. Então o que o cara fez? Velho, vamos então transformar um filme de adulto, vamos fazer a pegada Senhor dos Anéis. E ok, a batalha realmente tá mais pro final do livro. Então,
o último filme vai ser sobre batalha. Eu acho que a gente podia falar agora da porra da batalha, que é do caralho. Do e eu caralho. Quase levantei da cadeira. Caralho, oh, mas posso falar? Eu concordo que a batalha é legal, mas não tem batalha mais legal do que a do Senhor dos Anéis, as Duas Torres, velho. Ah, Helm's Deep. Helm's Deep é a mais foda de todas, velho. Chovendo à noite. Ô Beto. Porra. Mas me ajuda com a contagem aqui, ó. São 5 exércitos. Quais são eles? 5 exércitos, vamos lá. Vamos lá. Tá que nem as duas torres, né? Quais são as torres? Exatamente. Vamos contar. Tem o exército... Dos fudidos, que são os homens. É, dos homens do vilarejo lá do lago, povo do lago. Ok. Sim. O exército dos elfos. Os primeiros elfos lá dos... Floresta. Como é que é o nome do bichona lá? Tirando eu. Tem os orcs. Sim. Orcs. Que é os primeiros que chegam lá, os orcs bonitinhos. Sim. Já foram três. Tem anões. Os anões. E tem os e depois outros tem a outra galera que chega lá do leste. Do norte. Do norte e do leste. Que daí vem lá. Que o Legolas foi só pra ver. Isso, ele foi só. O Legolas não tava lá, né? Não é tudo orc? Não, ele foi só pra matar o Borg, não, né? O Legolas e a Tauriel, aquela cena. É isso que eu ia falar da sinopse que minha namorada fez. Como que é o filme? É um monte de gente lutando, você não sabe quem tá ganhando, e dois elfos vão ver uma coisa, voltam e não avisam ninguém. Pois é, cara, é verdade. Cena, por que, velho, que o Legolas e a Tauriel... Eles foram fazer lá, meu. E outra, não avisaram ninguém. Olha, tá vindo, eles estão com os vermes gigantes, nada. Eles voltaram. Nossa, puta, velho, volta, é vamos lutar. Eu acho que eles avisam, sim, cara. Não avisam, cara. Tipo, Gandalf. Não, ele avisa na hora que tá tudo cagado já. É, daí já ele cagado. Chega e fala assim, ó, então, agora que vocês acham que vocês estão razoavelmente ganhando a batalha, vai vir outro exército ali e vocês vão se fuder. É só isso que ele faz. É porque era o momento que deu silêncio, né? Aquela brecha pra falar agora. Ô, Beto, mas agora, sobre a pergunta que o Rafa te fez... Você sabe que, na verdade, não tem uma definição exata de quais são os 5 exércitos. Porque os orcs, no filme falou que uma parte era orc e a outra goblin. Mas não tem os goblins, né? São os orcs. Eu sempre tive, assim, na minha cabeça, que são os humanos, os elfos, os anões, humano, elfo, anão, os orcs e os wargs, que são os lobos. Que eles não aparecem, né? Mas no livro, todos os orcs vêm montados em wargs. E aí então, tem a teoria de que o quinto exército seria as águias ou os morcegos. Puta, ainda bem que você falou das águias, cara. Porque pra mim, o que salvou tudo o universo do Tolkien é a porra das águias gigantes, cara. Sim. Ninguém ganhava nada na merda do Senhor dos Anéis, nem do Hobbit, se não fosse as águias gigantes. Salvadoras do águias é que... Então, de repente, não é nem as águias, é tipo os animais, talvez. Tipo, a natureza também. Porque se sempre nos os vídeos do Tolkien... Tem também a natureza se rebelando contra, sei lá, a destruição... Da Terra, né? Da Terra-média. Tem nos Seus Anéis, as duas torres tinha os Ents atacando a Ortank, né? Jogando pedras e tal. Nesse tem os morcegos dos orcs, né? E tem também as águias e tal. Sei lá. Na minha cabeça, quando eu tava pensando nesses 5 exércitos, eu pensava nos homens, nos elfos, nos anões e nos orcs. Porque, na verdade, eles brigam entre eles, né? Há uma certa aliança entre os elfos e os homens, mas, tipo, eles ficam todos se matando ali. E aí eu falei, cara, os orcs, na verdade, tem os orcs que estão vindo do norte, que todos respondem ao... Azog? Ao Azog, é... E só eles são o grande grupo do mal, entendeu? É, tipo, não importa que os outros venham, eles também são, trabalham juntos. É, eu achei que era uma coisa só. Aí eu fiquei contando, eu falei, caraca, a gente pode contar os vermes gigantes como um exército? De repente é isso. Não, eu matei a charada. Ainda ia ser massa. Eu matei a charada. O quinto exército é o Bilbo.
Que é um exército e um homem só. Ó, tem até uma música do Engenheiros do Havaí, hein? É, então. Exército. É foda. E ele tem o anel. O anel, ele vai lá e ninguém vê ele e ele faz um monte de coisa. Sim. Perfeito, cara. Perfeito, é isso aí. Cannot go to war. This does not concern you. Excuse me, but just in case you haven't noticed, there is an army of elves out there. Not to mention several hundred angry fishermen. We are, in fact, outnumbered. Not for much longer. What does that mean? It means, Master Baggins, I saw the light. You should never underestimate dwarves. Sky. On the wind I hailed a sigh. A primeira cena de batalha, quando eles se reúnem ali na frente da montanha e tal, aquela cena é uma cena bem tensa, né? Porque você percebe que tá todo mundo pisando em ovos, assim. Assim, porque o Thorin não quer que os elfos invadam, porque eles estão em 13 lá dentro contra um exército. Ó, gente, no livro tá assim, ó. É, de um lado estavam os orques e os lobos selvagens. Ah. Lobos selvagens. E do outro, elfos, homens e anões. Ah, é isso, então. Então, é os orques. Lobos selvagens, eles eram considerados como um outro exército. Ah. Que eram os orques, né? Os... É isso, os orques. Mas então, não sei se são orques ou se realmente são os lobos selvagens, uma outra categoria. Porque depois ele fala assim, ó. Bolg do Norte está vindo. Vejam, os morcegos estão lá. O exército dele, como um mar de gafanhotos, vem montados em lobos e trazem wargs consigo. Pô, e aí fudeu, hein? Fudeu, hein? Aí deu ruim. Aí deu ruim. Então, é, sei lá, até tô meio confuso. Pode ser também, pode ser. Porra, Tolkien! Porra, Tolkien! Seja mais claro. Acho que o Tolkien errou, ele errou o cálculo. Assim, ah, dá um 5 aí. 5, pronto. Não, a mesma coisa das duas torres. Fala assim, as duas torres, né? Tipo, tá, a primeira torre qual que é? A Torre Branca. A Torre Branca. A torre... E a outra é o Orthanc? Não, uma é a Torre do Saruman e a outra é onde fica o olho lá do Sauron. Não seria isso? As duas, é Saruman e Sauron, é isso aí. Então não é, porque as torres eram minas. Tem a Minas Tirith e tem a outra torre, que é a Torre Negra, que é a Orthanc. Então é a Tirith e Orthanc, pelo que eu entendi do livro. Porque toda vez que fala Minas Tirith, é torre, entendeu? Que é na linguagem élfica, blá blá blá. Não é uma mina mesmo, entendeu? Caraca, meu. Pode ser também. Pode ser, sério, porque nesse exato porque tá acabando com a minha infância. Porque aquela torre que aparecia no filme, com aquele olho lá, que parecia uma vagina flamejante. Então, que eu lembro do livro, não tinha aquela descrição, que era uma torre com um olho na ponta. Não tinha essa porra, era, sei lá, tinha a montanha lá, de Mordor, que tinha a porra do vulcão, onde foi forjado o anel, e não tinha aquela torre, não tinha essa, sabe, essa ênfase naquela torre negra com o olho. Confesso que eu não lembro, cara, mas se foi uma licença poética, foi muito boa, por sinal, porque é bem foda. É bem foda. E ainda mais nessa nova versão aí da vagina flamejante do Hobbit, que aparece ele lá dentro da vagina, né, velho? Aí do caralho. Daí fica aquela psicodelia do necromante dentro da vagina flamejante, sei lá, ficou esquisito. Ah, verdade, cara, achei sensacional. Eu olhei pros lados pra ver se ninguém tava tendo ataque epilético. Caraca. Convulsão aquela porra lá, velho. É que nem aquele episódio do Pikachu, né? Isso, pois é, isso. Foi proibido. Foi proibido dar convulsão em criancinha. Não, mas eu achei legal aquela parte dos elfos defendendo lá, tirando Gandalf, batendo lá nos nove... Maradur lá, né? Os nove reis e tal. Eu achei legal, tipo, toda aquela cena. Eu achei legal também. A única coisa que, tipo, meu, eu não gosto, cara, tanto do Senhor dos Anéis e agora que eles repetiram, na minha opinião, o erro, foi botar aquele puto efeito de Moonha na Galadriel, velho. Eu achei legal, velho. Porra, velho, puto efeito de Moonha, ela ficou horrorosa, ficou com o nariz gigante, ficou com olheira. Tadinha, velho, mas tão bonita, velho. Acabaram com ela. É verdade. Destrói, né? É legal, parece aquela Samantha do Chamado, né? Com o cabelo. Pareceu, mano. Pareceu, né? Velho. Foi foda. É, porque assim, eu achei legal.
Eu entendo que eles quiseram mostrar, assim, tipo, o lado perigoso dela, que é toda fofa, né, cara? Mas, porra, velho, desse jeito não, né? Seria o poder dela que ela tem de um dos três anéis do poder, né? Uhum. Aí seria, tipo, o poder super defeito especial, cara. Sim, total, cara, total. Queria lançar aqui uma questão, cara, crucial, importantíssima, velho, importantíssima. Quem vocês preferem, em termos de beleza e sex appeal? Arwen, Tauriel ou Galadriel, cara? Quem é a musa? Musa de toda a Terra-média. Putz. Ó, foda, hein? Foda. Ó, uma enquete pra galera que tá ouvindo a gente aí, cara. É, a musa da Terra-média. Quem é a musa da Terra-média? Ah, e tem a Elwin também. Elwin, esqueci da Elwin. Porra, Elwin sensacional também. Ó, musa da Terra-média, cara. Quem vota? Elwin, eu voto na Elwin. Quando eu li, eu sempre torcia pra Elwin também. Eu gostava dela. Eu também, cara. Mas ela também ficou na friendzone. Mas ela existe no livro também. Existe. Porque ela e a Galadriel existem no livro. Sim. Sim. Então tem que ser ela. No livro, a parte dela, da Elwin, é muito foda. É muito foda. E ela casa com o Faramir, né? Ela acabam unindo, né, os reinos. Mas o Tolkien melhorou muito quando escreveu o livro, nessa relação entre eles, assim, porque é uma relação bem bacana mesmo, tipo, de frustração dela mesmo, né, cara? Porque, tipo, foi rejeitada pelo Aragorn, né, cara? Quer dizer, rejeitada, né? Foi, tipo, pô, mina, sai do meu pé que, tipo, não vai rolar nada. Não, cara, mas isso nem tinha no livro, cara. A questão dela não era nem o Aragorn, era, tipo, que ela queria lutar, ela queria... Ela era afim do Aragorn, velho. No livro também. Não, isso é no filme, cara. No filme. Não, no livro tinha, porra. Não tinha. Não. Tinha? Podia até. Eu não lembro, mas a questão que o Beto falou era isso mesmo. Ela não aceitava, assim, que a mulher não podia lutar. Tanto sim, é que sim, ela sim. Põe o elmo fechado e vai pra guerra. Vai lá pra guerra que tem no Retorno do Rei, né? Que é defendendo Gondor. E ela consegue matar o Nazgûl. Ela mata o Nazgûl, que diziam que nenhum homem poderia matar. É. Sim. Daí ela fala assim, porque não foi um homem que matou. E ela tira o elmo. Pô, do caralho. Cara. Ele fala, no man can kill me. Daí ela fala, I am no man. É verdade, é verdade. É isso aí. A espada dentro do rosto dele, né? Que era o capuz. Ali, queimou o sutiã, o sutiã na Terra-média. É isso aí. É, então. Queimou o sutiã. E vocês concordam com a crítica que fazem que o Tolkien era misógino, não tava nem aí pra mulher, só tem homem nos livros dele? Ou então, nada cara, a ver? Eu não sei, mas eu acho que era uma coisa da época, né, velho? É, claro. Tipo, imagina que, meu, é... Década de 30 agora, hein? É, porra. Porque ele lutou na Primeira Guerra Mundial, nem na Segunda. É tipo falar que o Monteiro Lobato era racista, né? É, porra. Sei lá, mais ou menos. Que tratava mal o Saci e o Visconde. Não, peraí. Mas vocês não votaram na mina mais gata, velho? Eu voto na Elwin. Elwin, eu também vou. Cara, eu vou na Tauriel. Eu também vou na Tauriel, cara. Tauriel, ó. Pra uma personagem que não existe. Pra uma personagem que não existe, ela tá bem. Assim. Porra, foi bem criada, velho. Foi bem. Leite com pera. você colocou Tauriel entre Elwin e qual foi outra? Pô, é Galadriel e Arwen, cara. Que é Liv Tyler, porra. Eu misturei todas as Terra-média. Você misturou tudo, pô. Terra-média, velho. Terra-média. Aí eu acho que eu sou mais a Liv Tyler mesmo. É, então. Pô, ela entregou a sua eternidade pra ficar com o cara, velho. Cara, a gente percebe que assim, a gente não consegue conversar com uma pessoa dizendo assim, qual é a mais gata? Não, não dá. Tipo, o cara sempre, o cara fala assim, ah, entregou a eternidade. Pô, mas quem é mais gata? Isso é gostosa. Não consegue. Não, então a atriz, a atriz mais gostosa é a Tauriel. Você não é a avó dela, né? Ela entregou a flor. Ô Beto, essa imagem que você mandou aqui dos bodes, cara, tudo bem, a gente entende que ele sobe o paredes íngremes.
Então não vem culpar o CGI da parada, velho. Os bodes fazem aquilo, velho. Eles correm e sobem a parede. Não, mas o problema não é ele subir a parede, é a película, entendeu? Não, mas no segundo filme tem muita cena que eu até comentei com o Daniel, que eu falei, meu, dá pra ver a tela verde atrás lá, o croma. É, uma coisa de a luz, assim, sabe? Isso, o trabalho de fotografia, assim, parece que não casou, entendeu? Tá, então resumindo, vocês acharam o filme uma bosta, isso? É que é muito legal falar bosta, mal dele. Sonora. Então, velho, eu vou embora. Velho, ó, o Hobbit e o Senhor dos Anéis nunca vai ser uma bosta, velho. A gente tá falando dos problemas já. Então, vamos fazer o seguinte, então vamos falar então, não sei se tá na pauta, já era da pauta de vocês, mas falar do que todo mundo gostou, de verdade. Ele tem muitos problemas, e ainda o grande problema, na verdade, é que ele é totalmente vinculado aos filmes anteriores. Claro que é uma trilogia, óbvio que é vinculado, mas ele não tem, cada filme não tem uma trama própria, que nem tem no Senhor dos Anéis. Senhor dos Anéis, cada filme tem alguma trama própria, assim, faz com que o filme funcione como a si mesmo. Podia ter um desfecho. Não tem. É. No Hobbit, nenhum dos filmes. O segundo, então, ele sai do nada, vai pra lugar nenhum. Pra piorar, ele ainda é totalmente vinculado ao Senhor dos Anéis. É como se ele fosse um step pro Senhor dos Anéis. Ele não se sustenta por si só, né? Ele não se sustenta por si só. Se você não viu O Senhor dos Anéis e assiste O Hobbit, você não encontra base pra tudo isso. Você fica perdido. Entendeu? Eu acho que isso é um problema. Seria legal se o Peter Jackson tivesse tentado, como que eu vou dizer, melhorar... Não, mudar. Fazer com que ele tivesse uma pegada diferente do Senhor dos Anéis. Como se ele tivesse um tom diferente. Ou... Sabe, assim... Podia ter sido um filme infantil. Não ia, com pegada infantil. Sem tanta morte ou tipo uma múmia. Tipo o filme A Múmia. Tipo... Um filme de aventura. Seria uma opção, seria válido também, sim. Um Harry Potter. Dos primeiros Harry Potters. Sim. Pô, você ia lá, você viu uma aventura legal, começo, meio e fim. Eu acredito realmente que não daria pra fazer em um filme, mas dois era aceitável. Eu concordo. Eu acho que seria uma opção. Mas eu gosto da escolha de ter feito um clima seguindo a pegada Senhor dos Anéis. E eu concordo sim que eles isoladamente não funcionam. Você precisa ter realmente assistido o Hobbit 1 e 2 pra entender o 3. Mas eu acho que nunca foi a intenção deles. Eu acho que ele sempre foi vendido como um capítulo, assim, sabe? É, eu também acho. É pra fã, né? É pra fã. Eu acho que nunca foi a intenção. Você acha que se o Guilherme Del Toro tivesse dirigido, ficado assim, o filme nas mãos dele, do começo ao fim, você acha que talvez não teria sido três filmes, ou a pegada seria diferente? Ele ia esquecer O Senhor dos Anéis, que tá pro futuro, né? E só ia pensar na história do Hobbit? Porque uma coisa ridícula que eu achei é o Tiranduil falando pro Legolas assim, olha, tem um ranger, né? Ai, que bosta isso. Chamado Strider, que é o passo largo, vá lá encontrar ele. Meu, o Aragorn tem tipo 40 anos em O Senhor dos Anéis. O Hobbit se passa 60 anos. Tipo, o que que ele mandou o cara pular 20 anos? Olha, vai pro futuro daqui 20 anos, né? E daí você vai encontrar o cara. Não faz sentido, ele não tinha nem nascido. Não faz. É. Pois é. É meio elfo, vive mais, né? Sei lá, vai saber, né? É, então, não tem nada a ver. Não sei. Mistérios. Bom, eu gostei da interação dos personagens e de como eles foram evoluindo. O Bilbo. No primeiro filme, a gente vê bastante dele, a vida dele no condado, toda aquela... As primeiras aventuras, ele começando a amizade com os anões, porque eu senti que os hobbits, eles não têm maldade, assim. Eles não têm falsas amizades. Então, quando ele entra naquele grupo, ele entra pra fazer amizade com todos. Isso é bem desenvolvido no primeiro filme.
No segundo fica por cima, como tudo no segundo filme. No terceiro mostra muito bem que ele não deixou de ser aquela pessoa que não tem uma ganância desenfreada, que nem... O que, que ele estava levando de volta? Uma semente. Ele falou, eu vou levar essa semente para eu plantar lá na minha casa, de volta no... No condado. E o anelzinho mágico. Aí, interessante. Nesse sentido, vocês não sentiram assim que o anel teve menos influência maligna, vamos dizer assim, em cima do Bilbo, como no do Senhor dos Anéis? Porque, sabe por quê? Porque no livro, e assim, o anel não tinha influência. No livro, o anel era só um anel mágico. O Tolkien pensou no Senhor dos Anéis depois. Mas assim, digamos, Sauron, ele não tinha muito poder, ele não estava atrás do anel, porque o que eu entendi, ele pegou aquela semi-forma física do necromante e ele ia tentar dominar o mundo daquele jeito. Quando ele foi banido, ele falou, com o anel eu consigo pegar uma forma física. Porque daí ele usou o anel como uma ferramenta, daí começou a influenciar o continente. Porque assim, pensa no mapa mundi, num continente. Nesse continente, do lado no leste, né, do lado direito, é Mordor. Uhum. Aí no meio tem Rohan e Gondor. E à esquerda, no oeste, é Erebor. Eu achei que você ia falar Roraima. Roraima. Não, Roraima, assim como Arvin, não existe. Então, ele tava no extremo oeste. Aí ele é banido... Aí ele volta para as terras dele no leste e daí que ele fala, ah, então eu vou pegar um anel que tem o poder para dominar todos os outros, tipo, vou ter a minha forma física de novo. Então o Bilbo realmente ele não tinha essa influência. E como eu tô falando, a amizade dele com o Thorin fica muito explícita que ele cria o bem. Quando ele leva a Pedra Arkin pro Tirandoil, ele faz assim, meu, eu quero evitar a guerra, mesmo que eu me ferre, mesmo que eu perca a amizade, mas eu não quero que tenha sangue derramado. I bid you all a very fond farewell. God told us me! Azog was trying to cut us off. Vamos falar um pouco do Thorin. Thorin é um personagem, um dos personagens centrais do filme, né? Que começa completamente como uma mulher possuída querendo o ouro. tipo uma namorada com cartão de crédito no shopping. É isso. Tipo, você quer o ouro. Cartão sem limite. É. Sabe um negócio legal? E tava entrevistando o Martin Freeman, e aí o entrevistador falou assim, ah, eu enxergo o Thorin como personagem principal do filme. Aí o Martin Freeman olhou pro cara e falou assim, tá escrito O Anão no título do filme? Não, então não é ele. Toma essa. Achei boa. Então, ó, ele começa a ficar, assim, possuído e se transformar, né, naquilo e tem suas decisões influenciadas por aquele poder, aquela influência que o ouro exerce sobre ele. Toda hora é comparado, né, ele é o avô, e aí, de repente, ele tem um surto lá e, não, agora eu tô legal. É, tipo, ah, não brinco mais de rei. Aí jogou a coroa, pronto. Ele tem uma epifania, né? Então, mas assim, mas a epifania é mal mostrada. Apesar do Richard Armitage mandar muito bem a como ator. Ele atua muito bem. Sensacional. Eu diria que é talvez o melhor ator do filme, cara. É, provavelmente. Acho que ele praticamente, assim, atua como dois personagens em um, né? Então, ele precisa mostrar essa diferença de personalidade que o ouro, né, influencia ali no Thorin.
Mas ele é um personagem... É, e assim, o Tolkien sempre traz essas questões que são básicas, assim, né? É, que da ganância, também né? Ganância, o poder que corrompe as pessoas, sabe? O excesso de poder que pode corromper. Que, na verdade, o problema não é o poder, não é a riqueza, são as pessoas e tal, e aquela coisa. E sempre trouxe um elemento que é o Hobbit, que é o elemento puro. É a criança daquela terra, né? Uhum. É a visão da criança daquele problemão. Então imagina, tipo, uma criança vendo o cara lá é possuído pela ganância, pela doença do dragão, que eles chamam. Vários exércitos querendo a porra das riquezas, os elfos querendo a tal da pedra. Ele, cara, tipo, uma criança vendo aquilo, que sabe, é como se vê um puzzle e, tipo, os adultos não conseguem resolver, a criança consegue, por não ter aquela malícia toda, aquela visão deturpada, visão suja e já calejada da vida, consegue solucionar, sabe? Pô, mas por que vocês não tentaram tal coisa, sabe? Uhum. E daí os outros olham assim, porra. O Gandalf teve vários momentos que ele olhava pra assim, nossa, não é que você... É espantado, né? Surpreendendo o mago, né? Impressionante. Eu acho legal isso, sabe? E acho que isso funciona muito bem no filme. E o Martin Freeman, cara, tá sensacional. Não, cara, ele é foda. E agora, uma dúvida que eu tive ao decorrer do filme foi o que aconteceu com a pedra. A pedra Arken assume, alguém roubou, velho. Eu acho que ela acabou ficando com o Bard, porque ele que guarda, né? Sim. Então ficou ele deve estar no guarda dos apêndices do Silmarillion depois. Da puta do Bard malocou ali na blusa e já era, velho. Já era, perdeu o Playboy. E também... Calma, vai ter ainda. Vai sair a trilogia que é Identidade Bard. Não, o Beto tá torcendo pra sair de uma trilogia dos apêndices, né, velho? Sem dúvida, não, sem mas dúvida. Mas o Silmarillion justifica 6 filmes só pro Silmarillion. É, Silmarillion é foda, velho. E ainda os contos inacabados, que é um outro livro, né? Porra, É que aí tá, tipo, sempre tem essa discussão de, porra, o Tolkien, tem muita gente que fala que o Tolkien tem muitos problemas, assim, de escrita mesmo, assim, né, como ele cria o esqueleto da história, porque, pelo que eu entendi e li a respeito, ele sempre escreveu sem saber qual seria o final da história, diferente do, sei lá, o George Martin, que já sabe que vai rolar, tá ligado? Uhum. Vai o cara tá escrevendo o Guerra dos Tronos, mas já tem o esqueleto montado. O Tolkien, cara, ele escrevendo. Chega aquela parte da batalha que tá tudo cagado, tudo Moria, tá tudo fudido, os caras não sabem pra onde ir. A história da mãe encalacrada. Foi bem na hora, tipo, que ele tava na guerra, tá ligado? Uhum. Que tem a parte que é o que ele tava passando na vida que acaba interferindo na história. Ele não pensou como um todo e depois foi destrinchando. Isso é bem claro nas histórias dele. Ele não é um Dan Brown, né? Que não, escreve pra cinema, né? Escreve, tipo, roteirizando o negócio. Sim, né? Sim. Se você lê qualquer livro do Dan Brown, você, cara, é perfeito. Tipo, é o ritmo de filme. Cinema, cara. É muito foda. É, parece que tá lendo um roteiro mesmo. O Tolkien não. O Tolkien escreveu O Senhor dos Anéis pra justificar a porra da criação da língua que ele criou, entendeu? Uhum. Ele começou a criar os povos. Velho, o começo do livro é um pé no saco. E olha que eu sou fã. Mas Senhor dos Anéis, cara, é um pé no saco, porque ele começa a descrever. Porque a rua atrás do bolsão é bem tem não sei o que, né? mora a linhagem dos hobbits tal, as não sei plantas. Que. É, dos Justa Correia, de não sei o que. Cara, sacola bolseiros. Porra, é essa? Que livro sabe, é sabe esse? Que, sabe o que eu detesto, velho? Os cantos. Eu pulava todos os cantos, velho. Porra, que coisa chata, velho. Pra quê? Pra quê, que todo mundo. Acho que todo mundo. Eu me sentia culpado de pular, tá ligado? Eu falava, não, tá aqui, eu preciso ler. Aí eu li, tipo, li dois. Aí eu falei, não, velho, não dá. Eu tava ouvindo a versão de rádio da BBC, o audiodrama da BBC do Senhor dos Anéis, cara, é sensacional. E depois tem a parte dos cantos, eles cantam. Uhum. Ah, velho, cara, chato, e realmente é foda, cara, é bem legal. Foda. Então, mas é muito lendo o livro, cara, você não consegue imaginar a canção. A melodia. Ainda mais traduzido. Que rimazinha. Eu só, tipo, eu começava a cantar, o negócio parecia festa junina. Ah, cara, vou pular essa... e assim, uma das... Do auge, assim, do primeiro filme do Hobbit, é a hora que eles cantam a música da Montanha Solitária, né?
que era o que tinha no primeiro trailer. The Mystic Mountain Cold. Nossa, lembrando o trailer. Foi muito foda. Ápice isso arrepia, do filme, cara. Pessoas cantando. É. Só. É. Nem é um musical, então. Então, eu ia falar nem o seguinte. Nem é Glee ou filme. Não é Os Miseráveis. A sensação que eu tenho é que o Peter Jackson, ele tá passando por um momento George Lucas, sabe? Tipo assim, ele teve o auge com uma trilogia e aí ele quis emendar, aí começou a fazer merda e aí daqui a pouco vão inventar alguma coisa dentro do Senhor dos Anéis, dentro do universo, né, da Terra-média e não sei o quê, e aí vão trazer um diretor diferente, entendeu? Com uma outra ideia. Tá, mas posso falar uma parada? Não, George Lucas é sacanagem. Comparar George Lucas é sacanagem. Merda do Peter Jackson. King Kong. Filme mais chato do universo. Nossa, é King Kong muito bosta, velho. Só o Jack Black salva no filme, olha lá. Eu acho que o Peter Jackson precisava fazer umas aulinhas com o Woody Allen. Woody Allen. Aulinhas com o Woody Allen. Não, se o diálogo fosse passado no Nova Bilbo, York, assim. Com certeza. É. E se o King Kong fosse neurótico? É, o Thor chega pro Bill assim. É, porque. Começa a gaguejar assim. De alguém, né? Ia ser legal. Cheio de cacofonia. Ia ser divertido. Mas legal, será que o Woody Allen é um hobbit? Porque ele é baixinho. Então, pode ser. Mas olha que legal que ia ser. O Hobbit versão Woody Allen. Uma hora e meia, tempo da sua bexiga encher de xixi, que é o que ele fala aqui, que é o que orienta o tempo do filme dele. Tipo, ele fala que o filme não pode durar mais do que o tempo que um ser humano fica sem fazer xixi. Então, é uma hora e meia. Mano, o Hobbit, uma hora e meia. Eu assistia. Todo filme é passado no Central Park, a Terra-média inteira é o Central Park. É. Pô, sensacional. De um lado tem os exércitos andando de bicicleta, do outro lado tem o exército dos caras na charrete. O quinto exército é de esquilos. Esquilos? Cara, foda. Então, a família do Tolkien, ela tem uma briga muito grande com... Não só com Peter Jackson, com toda a produção, né, do filme. O filme é da Paramount. Da Warner, mas é Warner? Da Legendary. Não é Legendary. Tem uma outra que aparece. New Line. É New Line Cinema. New Line. E o Peter Jackson e a New Line, eles não podem mais fazer nenhum filme baseado em qualquer livro do Tolkien, porque ele só tinha vendido os direitos do Hobbit e do Senhor dos Anéis. Só que esse direito não pode ser revendido. Então, tipo, daqui 10, 20, 30 anos, não vai ter um outro diretor que vai pegar e vai refazer, entendeu? Porque daí vai voltar pra família. E a família é 100% contra transformar os livros em filmes. Ou seja, morreu aí. Então, assim, foi a... É aquela coisa, a gente tem que aceitar... Mas peraí. A família vendeu os direitos, é isso? É, eu acho que foram os filhos que venderam um pouco depois que o Tolkien morreu. E depois... É, muitos anos atrás. E agora tá reclamando que quer os direitos de volta. Então, os netos estão reclamando agora. E daí eles entraram com uma ação judicial e ganharam. Mas, cara, o Tolkien morreu em 1973... Quanto tempo você dá 70 anos depois? 2043 entra em domínio público. Pronto. Aí a gente vai ter uma explosão de Senhores dos Anéis. Vai ter série, vai ter quadrinho, vai ter tudo que você imaginar. Em que ano vai ser isso? Lá 2033, 43. Vai ter musiquinha no carro, no caminhão do gás. Só que eu tenho que ver, eu tô vendo aqui até se essa legislação, ela cabe pra legislação britânica, né? Mas é uma coisa meio internacional, meio semelhante. Tá. Mas enfim. Mas a família não vai liberar tão cedo. Deixa eu voltar um pouco pro filme aqui, só pra gente fazer um... Organiza. Só pra gente fazer Rafael, que tá uma zona essa porra. Paralelo aqui. O último filme do Senhor dos Anéis, que foi O Retorno do Rei, saiu em 2003. E a gente teve agora esse último filme do Hobbit em 2014. São 11 anos de diferença. A grande... 17 horas de filmagens. Assim. Então, a grande diferença em termos tecnológicos foi justamente eles implementarem a parte do 3D, os 48 quadros, né, por segundo e tal. Mas vocês sentiram
a melhora da captura de então, movimento. Então, a melhora, teve isso também. Mas vocês sentiram, além dessas coisas assim, aquele... Porque pra mim faltou aquele requinte, sabe? Aquele detalhe, aquele brilho, a cereja do bolo, como a gente viu, por exemplo, em O Planeta dos Macacos, o confronto agora, que você tem um CGI muito mais apurado e tal. E na, a minha sensação... Eu acho que esse filme não pedia um efeito, tipo assim... O Planeta dos Macacos tem a expressão do macaco, o olho, o músculo da pálpebra que tem que fazer exatamente igual a um ser humano, sabe? Aquela coisa assim. Nesse, a questão era batalha, era cena de ação, e era cena de ação. E acho que eles trabalharam muito bem isso. Pô, eu acho também ângulos, que... Tem uns ângulos que os caras fizeram lá que, meu, é inacreditável. Uns planos sequência que a câmera dá umas piruetas. Eu falei, caralho, a cabeça explodiu, assim, três vezes na mesma sequência, assim, sabe? Eu achei que eles trabalharam muito bem a questão tecnológica. Quando você trabalha com um universo fantástico, assim, relativamente é até mais fácil você criar coisas fantásticas do que criar coisas semelhantes ao real, assim, sabe? Então, assim, por exemplo, quando eles fizeram O Senhor dos Anéis, na minha opinião, os efeitos e a CGI do Senhor dos Anéis, pra mim, já é muito aceitável, velho. Sabe? Não é datado, assim, sabe? Né? Tipo, não é datado. Se você assiste O Senhor dos Anéis hoje, tudo bem, tem mais de 10 anos o Retorno do Rei. Cara, você... Os efeitos estão, tipo, super ok, assim, uhum. Sabe? É diferente você comparar com o César, que é esse esquema, tá ligado? Meu, a precisão na captura do movimento dos cílios e tal, é uma coisa que era completamente não realizável há 10 anos atrás, né, cara? Exatamente. Tipo, tudo bem que assim, no Hobbit, eu acho que assim, cara, o grande destaque pra mim é, aliás, na trilogia do Hobbit, o grande destaque é o Smaug mesmo, que pra mim, velho, tipo, é o dragão mais sensacional de todos os tempos do universo foda. Então, porque assim, que eu achei... tinha esse problema, né? Porque se você for pegar o Senhor dos Anéis, você tinha uma série de personagens novos sendo introduzidos, você tinha elementos gráficos diferenciados e tal. E o grande charme do Hobbit era o Smaug. E aí você matar ele com 10 minutos de filme e sumir com ele, sabe? Não, não ter uma carcaça, nada. Tipo, pois é, sumiu. Velho, ele caiu e evaporou. Ah, é verdade, não tem. E no livro fala das gaivotas, vem comer, já começam a comer. Então, aí parece que falta... Mas não tinha que mostrar isso, mas pra que... Não. Não, vocês mas estão assim, falando, tipo, imagine, você tá numa montanha, você olha ao fundo uma cidade em chamas e um corpo de um lagarto gigantesco boiando, assim. Não, mas peraí, gente. Não, é pra ficar vendo. Ele não era um Godzilla, ele era um dragão, ele não era não, tão velho, grande. Não, velho, ele era assim, velho, ô... Oh. Olha o tamanho do Smaug quando ele se apresenta lá na lá dentro, lá no tesouro, cara. Quando ele sai do tesouro ali, velho. Meu, o olho dele é do tamanho do Bilbo, velho. Então, ele é muito pequenininho, porra. Não. Meu, a íris do olho dele é do tamanho do Bilbo. Ele é muito grande, não, tipo, velho. Assim, ele é muito grande. O tamanho da cidade, tipo, ele morto, tipo, caiu na água, lá acabou, tá ligado? Ele sumiu. Ele é do tamanho de quase uma pequena cidade. Ele é... É gigantesco mesmo. Não, gente, vocês estão confundindo com Godzilla. Vocês estão malucos. Ô, Beto, mas outra coisa, assim, ó. Pensa bem, a CGI não é feita pra deixar a coisa mais verossímil possível? É. Sim. Então, assim, tipo, então faltou um corpo de dragão gigante lá, velho. Faltou, entendeu? Tipo, Não, é verossímil. Não, porque, assim, os caras se preocupam com a flecha do barril, sabe? Tipo, os caras se preocupam com a flecha do barril, mas não preocupam do dragão, velho. A versão ilustrada aqui, ver o que acontece com o dragão depois que ele morre, peraí. vira purpurina. Não, mas, ó, eu acho que o grande problema é que o dragão ficou animal e aí tem um monte de coisa inconstante no filme. E na trilogia como todo. Olha isso, cara, aqui, ó. O dragão cai na água, espatifado, ele já apaga, assim, ouviu-se um chiado, cai aqui, pô. Daí ele tem uma visão, mostra a cidade, tipo, em chamas, aquela fumaça, assim, meio destruída, não tem mais nada, cara. Tipo, então, o dragão vivo é o dragão no ar soltando fogo. Se ele tá morto, acabou o dragão no ar, velho, sumiu, não tem que ficar mostrando então, o dragão. Ó, aí que você se contradiz, porque assim, até agora a gente tá falando que isso é uma versão do filme, por que você quer que agora isso daí seja igual ao livro? Ah, não, essa aqui é uma polêmica. Versão, faz o bagulho do caralho. Em nenhum momento eu falei
que tem que ser igual ao livro? Eu até falei assim, vocês estão reclamando que colocou um monte de coisa que não tava, nem tava no livro, detalhes que estavam no livro. Mas você acabou de ler o livro pra exemplificar que não precisa ter o dragão, velho. Você tá comparando com o livro? É, exatamente isso. Não precisa ter, não, é versão ilustrada. Mas tá bom. Já é uma versão do livro original. Então, mas o grande ponto é assim, você pega qual que é a pérola do Hobbit, é o Smaug. Aí você vai no terceiro filme e você mata o Smaug com 10 minutos de filme. E você precisa preencher mais 2 horas de filme com alguma coisa que seja tão extraordinária quanto o Smaug, nem que seja gigantes. E não tem, mas não tem. Então, exatamente. Que devia ter sido a ameaça dos orcs, né? Porque no final das contas eles ficam, vai vir em 2 levas e tal... Então, eu não senti tanto perigo quanto nas 2 batalhas do Senhor dos Anéis. Parece assim, eles vão perder. Não, na verdade eles ficam... Porra, os orcs vão matar todo mundo e ficar com a montanha. Eu não senti esse senso de urgência. Então, exatamente. Não teve criação de expectativa. Exatamente. Nem o dragão eu senti isso. Seria legal se eles tivessem criado uma tensão no ar... De tipo, o dragão vai sair daquela porra da montanha a qualquer momento e detonar tudo. Então, até por isso... Os orcs vão chegar e matar todo mundo. Estamos com medo. E não teve isso. Se tivesse, o filme melhorava muito. Até por isso que eu falei no começo, que eu acho que faltou você aquecer o espectador, entendeu? Porque você poderia ter invertido um pouco as cenas, por exemplo. Você poderia ter começado o filme mostrando o Gandalf. Você não precisava ter mostrado direto o dragão. Porque você já começa o filme, já vê o dragão, dá 10 minutos, o dragão morreu, acabou. Sim. Se vocês... Concordo. Quando isso, essa montagem eu concordo. Eu acho que se começar com o Gandalf, aquele problema todo que ele tava lá, eu acho que é legal. Perfeito, a galera começa, vai criando atenção, daí corta para aquele problema que já tava rolando na montanha. Isso, E ele sai. Podia ir intercalando. Porque daí você cria, tipo, a tensão do Gandalf e a tensão do dragão e fica indo e voltando, ia dar uma pegada diferente. Porque... Durar um pouco mais também a cena. Durar um pouco mais. Porque inevitavelmente a gente vai comparar com o Senhor dos Anéis, porque tá tudo ali dentro da mesma... É o mesmo mundo, né? O mesmo mundo, isso. E aí você tem, no Retorno do Rei, uma coisa legal, que é justamente as batalhas. Aparecem outros monstros, outros bichos e tal. E ali você vai comprando a ideia. Agora, o problema que eu vejo é isso, é essa falta de expectativa, é você... Meu, o que é aquela cena do Thorin saindo da montanha com mais 6 anões atrás dele correndo e... Uou! Nossa, nada a ver, velho. Todo mundo abrindo passagem pros caras. A minha namorada até perguntou, nossa, mas são só 6, que diferença vai fazer? Daí eu tive que inventar, falei, não, mas eles são os maiores guerreiros do reino. Maiores guerreiros do reino? Caralho, eles são os caras que toparam a loucura do Thorin, só isso. Na verdade, eles não, nem eram guerreiros. Porque quando eles saíram expulsos de Erebor, eles viraram artesãos, mineiros. Nenhum tinha habilidade de luta, assim. O que você acha que eu estou fazendo? Eu acho que você está tentando salvar seus dwarves amigos. E eu admiro sua loyalidade a eles. Mas isso não me dissuade do meu caminho. Você começou isso, Mithrandir. You will forgive me if I finish it. Are the archers in position? Yes, my lord. Give the order. If anything moves on that mountain, kill it. The dwarves are out of time. O grande vilão do filme, quem que é? Porque começa com um grande vilão sendo o Smaug. E você tem a ameaça dos orcs, né? Depois que o Smaug morre, você tem... Qual que é o grande vilão ali? É aquele cara que... O Thorin. Eu ia falar isso. Eu acho que quem se torna o grande vilão é o Thorin, depois do Smaug. Sim, e depois aquele bicho feio que
entra na água e ressurge da água. Mas ele nem tem, não, mas cara, esse não, cara. O Azog, é só um, ele é só um contratempo. É. Ele sempre foi um contratempo. Foi tipo o intermediário do chefão, assim, sabe? Eu acho que eu concordo com o Henrique. Eu acho que o grande vilão desse filme é o próprio Thorin corrompido, assim, sabe? Exatamente. Que ele que acabou atrasando o rolê. Na verdade, se ele não também fosse corrompido, se ele já tivesse, sei lá, entrado em acordo com os hobbits, dado refúgio e condições pro povo do lago, não ia mudar a batalha. Os orcs continuariam chegando lá, atacaria, eles teriam que se virar. Então, tipo, não muda a ou seja, a gente, história, a gente chegou na grande questão, cara. Tipo, se fosse uma coisa mais brodagem, não ia ter, tipo, 2 horas de encheção de linguiça e não precisaria de um terceiro filme. Exatamente. Ficaria só com 2 filmes, velho. Pronto. Meu, pra mim, esse lance do Thorin, assim, é do caralho, tipo, a atuação do cara. Mas assim, é muito louco você pensar que ele fica o filme inteiro, tipo, com aquela doença do dragão. E depois que nem acho que o Henrique tava falando. Ou o Rafael, não lembro. Aí depois ele se resolve, velho. Assim, ó, tipo, em 10 minutos, que assim, se todo mundo se resolvesse desse jeito, não ia ter terapeuta no mundo, velho. Sabe? Caralho! Ah, porra! Não, é verdade, olha, eu acho que eu tô fazendo merda. Eu vou jogar essa coroa pra lá, pronto. Ah, agora tô livre. É, porra. Exatamente. Ah, não, mas eu achei que teve momentos que o Hobbit trouxe essa lucidez pra ele, sabe? Aos poucos ele foi resgatando, sabe? Até quando ele pergunta assim, o que você tem na sua mão? E ele mostra que ele só tinha uma semente, não era a pedra que ele tava achando que fosse e tal. Daí ele fala assim, nossa, é uma recompensa tão pequena que você tá levando. Daí ele fala assim, ah, mas é, vai crescer e tal. Daí, tipo, eles bostam um sorriso, dá aquele brilho no olhar que, puta, que atuação nessa cena, é muito foda. E daí, tipo, já avisam ele, não, tô, sei lá, os elfos estão aí, isso aqui, daí ele corta, volta seu Thorin corrompido e cortou, entendeu? Depois lá na frente... E desconfia até de um dos anões, né? Ele acaba desconfiando do próprio povo, ele fala, não, tenho certeza que um deles roubou a pedra. E não, isso é legal que tá até no livro, tá? Isso é uma coisa foda. É que assim, em nenhum momento ele desconfiou do único ladrão lá, né? Que era o Bilbo, né, cara? Exatamente. Em nenhum momento ele desconfiou dele, né, cara? Quer dizer, desconfiou assim, tipo, ah, o que você tem na mão e tal. Mas assim, meu, ele levantou muito mais a bola pra família dele, né? Porque os outros anões eram família dele, né? Tipo, já sabendo da índole dos caras, né? Do que. É, não, mas é que daí ele pensa, tipo, por que um hobbit se interessaria por uma pedra dessa? Sabe? Daí então, mas... a questão é assim, um outro anão poderia querer usurpar o rei, entendeu? Daí tem esse problema. Porque ele era o rei. Então, não é a questão só da riqueza. Ele tem que se manter no trono. E pra se manter no trono, ele precisa da pedra. É aquela coisa toda. Então, se a pedra sumiu e alguém roubou, quem pode ser? É algum dos anões que tá querendo me usurpar. Isso que é foda. Então. E no final das contas, quem fica sendo o rei sob a montanha é o Bain, né? É o Bain. Não explicou isso também. Porque mostra assim, aberto, o né? Bilbo, ele olha pra trás, ele se despede do que restou da companhia lá dos anões. Uhum. Mas não fala que no fim o Bain, o Iron Fist, foi pra luta. Ah, é, mas eu acho que se porra, fez 3 isso, filmes, caralho. Assim, põe mais um minuto. É, cara... Que o primo, ele mas veio... Aí, tipo, ia ficar estranho, tipo, assim, o cara morre, ele nem espera esfriar o corpo, o cara já tá assumindo o trono, tá ligado? É. Apesar tipo, Game of Thrones, né? Todo mundo achou que o Ned Stark já queria assumir o trono, né? Quando o outro morreu. Eu acho que mostrar o Bain... Sei lá, acho que... Essa é uma coisa que eu lembrei agora, cara, que assim, no Senhor dos Anéis, quando eles chegam em Moria... É, tem o túmulo do Bain, né? Lá. Então, assim, tipo, o que acontece com ele nesse meio período, né, cara? Pra ele, tipo, ele reinar em Erebor e morrer em Moria, né? Ó, mais um filme surgindo aí, ó. Aí, ó. Ó a ideia. Peter, brother Peter, ó. É. Se liga aqui no Cinemação, velho. Mas, cara, assim, pra mim o grande problema desse filme é justamente essa construção, esse enredo com os personagens. Você tem esses pontos altos de atuação. Então,
eu acho que o que salva o filme, né, nesse quesito são os atores mesmo, né? Você tem o Marty Freeman, que tem uma atuação muito boa, é, você tem, assim, essas relações e esses pequenos esboços, assim, que você percebe que tá tendo uma mudança de caráter mesmo ali dentro, né? Então, acho que esse que é um dos pontos fortes do filme, que são os próprios atores. E as batalhas, você tem grandes batalhas. Mas eu não concordo com o Beto no sentido de você ver grandes inovações quando você está assistindo as batalhas em si, sabe? Eu achei... Cara, faz o exercício, assista novamente esse filme, se você estiver na vibe, e repara nos planos que o cara pega durante qualquer batalha. Velho, é insano os ângulos e movimento de câmera que o cara faz, cara, que se fosse há 10 anos atrás, talvez não fosse possível. Porque assim, ok, tinha um chroma key perfeito nos outros filmes, efeitos 3Ds, ok. Mas agora tem outras tecnologias que foram inventadas, inclusive, nessa década. Por exemplo, o filme Gravidade. Foi uma tecnologia totalmente nova que foi feita primeiro toda a sequência em 3D. Foi criado todo o cenário em 3D. E a filmagem, a captação, a gravação com a Sandra Bullock foi feito só depois deles terem criado toda a cena. Uhum. Que daí a câmera se movimentava, ela se movimentava tipo numa cabine girando maluca. Ou seja, já tinha toda... já estava arquitetado todo um movimento de câmera. Eu acho que eles usaram um pouco disso nas batalhas. Não, ô Beto, mas assim, ó, eu concordo, eu acho que assim, tipo, é inegável sempre, tipo, a superação técnica que esses caras têm, né? Tipo, tanto que assim, a gente não pode, tem que dar o braço a torcer que assim, velho, os caras fazem, tipo, os melhores efeitos especiais já vistos, assim, eu acho, assim, sabe? Tipo, muito foda, tá ligado? Agora assim, isso é parte técnica. Agora assim, por exemplo, eu prefiro muito mais a batalha parte do é que o Rafael falou da parte técnica. Não, sim, mas assim, tipo, por exemplo, eu prefiro muito mais a batalha do Helm's Deep, ou então a batalha final do Retorno do Rei, que tinha recursos técnicos mais limitados, e mesmo assim foi mais grandiosa, cara, sabe, tipo, no sentido de que assim, por exemplo, tinha cenas sensacionais, assim, e até tipo cômicas, que também é legal falar que assim, esse filme teve pouquíssimas partes tipo de alívio cômico, assim, né, cara, esse último filme. E o que teve foi uma bosta. Aquele carinha tonto lá da cidade. É, idiota, velho, que não faz o menor sentido. Uma cena lá da batalha do Retorno do Rei, que é o Legolas escorregando no olifante, cara, sabe? Porra, puta cena do caralho, divertida, sabe? E que assim, nesse no Hobbit não passou nem perto de alguma cena assim, sabe? Tipo, uma cena tipo genial, assim, sabe? Tipo, completamente fora da curva, sabe? Ele quis fazer algo parecido também com Legolas naquela subida de pedra desmoronando, né? E uma hora que ele pula na cabeça de um troll e ele fica guiando o troll. Troll cego, assim. Mas é muito pouco. Eu acho que nessa parte, assim, das batalhas que ficou um pouco mais focada, voraz, assim, né? Eu diria. Mais animalesca, assim. Eu acho que tem muito dedo do Guilherme Del Toro nessa parte, sabe? Porque ele traz essa coisa mais... Eu não tenho como descrever direito. Uma coisa mais animal mesmo. É uma guerra, entendeu? Não tem beleza em guerra. E eu até acho que ficou muito bacana a questão da logística da guerra em si, sabe? O Azog coordenando os orcs, tá? Eu achei que ficou bem bacana. Uhum. É legal mesmo. Tem o problema aquele personagem, o Alfred, eu realmente não comprei, eu achei que foi desnecessário. Poderia sim ter um personagem ocupando o papel dele, mas melhor construído. Aquele lá, tipo, o cara tinha um pouco de alívio cômico que os caras tentaram colocar. Ele era o cara, tipo, que tava querendo se dar bem, o covardão. Mas vocês não acham que ele Mas não funcionou, eu achei que cagaram. Ele não foi meio que utilizado pra dar um pouco mais de profundidade justamente pro Bard, assim? Tipo, ó, ele é um cara também que é incorruptível, ele tá lutando pela honra, e aí você tem ali um fantoche do seu lado que só quer saber de dinheiro e não sei o quê, e você percebe que o Bart não se envolve com ele, acha ele medíocre, entendeu? E tem aquela cena ridícula que ele fala, ó, você perdeu o Tudoro, por que você voltou aqui? E aí o Bard olha pros filhos dele, tipo, com quem diz... Ai. Oh, por que será? Este é meu tesouro, só faltou ele falar isso.
Só faltou ele dar um discurso não. de novela. Então, assim, é um filme com muito clichê, né, velho? Muito clichê. Inclusive, essa cena do Legolas lá nos degraizinhos lá, porra, velho, eu acho que tem isso, tipo, em todo jogo de videogame da Disney tem, cara. Eu ia falar, muito de videogame, né? Muito, cara. Então, assim, tipo, o beijo da Galadriel no Gandalf e ele acordando, tem uma porrada de clichêzão que acho que os caras usaram, sei lá, velho, tipo, mais pro público curtir, não sei, velho. Eu tinha, inclusive, anotado aqui pra começar o podcast com uma frase que eu ia falar, eu ainda não sei se eu vi um filme ou um trailer de um videogame, sabe? do caralho. Porque como uma pessoa que joga videogame com frequência e tal, eu acho essas cenas de ação e tal muito legais pro filme, né? Porque lembra muito realmente essa montagem que o videogame traz pra você. Mas como filme em si, aí você começa a se aprofundar um pouco mais nessa parte de dramaturgia mesmo, o que cada um tem ali, a profundidade e tal, aí você começa a encontrar inúmeros problemas, né? E aí tem, inclusive, o que eu já falei, que são esses diálogos expositivos, né, que a gente chama, que são essas repetições, tipo, o Smaug destrói a cidade, aí eles vão pra montanha, lá pra aquela cidade na montanha e tal, e aí tem alguém que já fala, precisamos de água, nossa, eles não vão sobreviver 3 dias, sabe, umas coisas que são repetitivas, e aí você vê e você fala, meu, já deu pra entender que o dragão atacou, que as pessoas estão, assim, destruídas, machucadas e tal, aí a batalha na montanha tá prestes a começar, então fica que talvez seja o problema, como o Daniel falou, de você ter mais de 4 mãos no roteiro, é muita e aí ficar amassando, né, repetindo. Só faltou ter decretado em calamidade pública e chegar recurso do governo federal, né? Estado de sítio, estado de emergência. Se for do reino dos homens, lá não vai chegar mesmo, cara. Lá é que nem Brasil aqui, né, velho? Todo mundo corrupto pra caralho. Se fosse dos elfos, ainda vai lá, né? Os elfos hoje em dia podia ser comparado o quê? Tipo, sei lá, Suécia, Bélgica, né? Tipo, os belgas são elfos, exatamente. Né? Exatamente. E tem uma parte também dessa parte dos elfos que eu achei também o motivo pelo qual eles estavam lá ser um motivo fraco, né? E aí depois que dá toda a merda, que todo mundo morre e tal, e aí você tem o elfo Mor lá, purpurinado, né? Que ele começa a andar e vê muitos elfos mortos e tal, e daí ele pega e fala, não, muitos elfos já morreram, hora da gente ir embora. Caralho, mano, você não foi com um exército lá pra pegar uma porra de uma joia? E aí você achou que ninguém ia morrer, porra. Você esqueceu os escudos, né? Caralho, aí de repente, ah não, agora percebi que fiz merda, entendeu? Fiz merda. Aí depois ele olha e... Depois disso ele ainda se arrepende com a menina lá e aceita que ela amou o bendito do anão. Basicamente o Hobbit ele é um show de assim, arrependimentos, né? As pessoas, o cara que joga a coroa no chão, não quer mais ser o rei mesquinho e não sei o que, o outro que percebe que o amor entre anões e elfos é possível e é por possível. Aí vai, né? Amar é preciso. Agora, uma coisa assim, tipo, vocês não terminaram o filme assim com, tipo, chateados com X, assim, sabe? Tipo, aquele sentimento de tristeza, assim, tipo, não é um filme, porque assim, os outros filmes, sei lá, isso é a minha percepção. Por mais que tivesse tudo cagado e tudo fodido, sempre quando acabava o filme tinha um ar de alguma coisa bacana, de uma coisa mais feliz, assim, sabe? E aí acabou essa trilogia, tipo, acabou assim, tipo, pô, todo mundo morreu, tá tudo fodido, todo mundo morreu numa guerra sem sentido, e aí tipo o Bilbo volta pra casa, e aí uma das cenas que talvez é a melhor cena do filme é a casa dele sendo leiloada, tá ligado? Mas é muito, tipo, do livro, do Hobbit, mesmo no final do Senhor dos Anéis, quando eles voltam, daí o Saruman dominou lá o condado, muito legal esses detalhezinhos do mundo deles, né? É muito legal mesmo. Muito legal, cara. Muito legal. E é legal que, tipo assim, eles estavam enfrentando problemas de gente grande e de repente ele volta, sabe assim,
problemas. O cara tava lá, a casa dele tá sendo leiloada. Tipo, o cara acabou de, sei lá, ver o dragão ser morto, uma guerra com 5 exércitos diferentes, e o cara chega, cara, a casa dele tá sendo leiloada. E é legal que, tipo, na volta do Senhor dos Anéis, quando os hobbits voltam, é um detalhe que eu queria ter visto nos filmes e não vi, é que quando o Merry e o Pippin chegam no condado, tá rolando, tipo, uma rebelião lá, que o Saruman tá atacando terror, eles não sei o quê. Praticamente escravizados, né? Escravizando lá os hobbits. E o Merry e Pippin, eles estão maiores. Ah, porque eles isso ficaram é meses, anos, não sei quanto tempo se passou. Acho que não foi meses. Com os Ents, e eles tomaram a água dos Ents. Uhum. Isso fez com que eles ficassem maiores, cara. E daí sensacional, porque daí, tipo, eles eram tipo os pica-foda da galáxia. Chegaram lá, dando porrada. Eles eram os bullying, né? Tipo, eles eram os bullies. Tanto é que daí eles viraram tipo as guardas do chefe do condado e tal. Depois o Sam virou o prefeito do condado, que se casou com a Rosinha. E cara, tipo, velho, fã do Senhor dos Anéis vai querer ver filme contando o que aconteceu com os filhos do Sam e com a Rosinha. eu quero saber, cara. Que nem o Star Wars, cara. Tipo, pô, foram duas trilogias, uma perfeita, que foi a primeira, a segunda meio cagada, mas foi ok, tava fechada a história. E, velho, você viu o trailer do episódio 7? Sim, sim. Porra, não mostra velho, nada. Eu quero assistir isso. Eu quero mais. Eu quero mais Star Wars. Eu quero mais Senhor dos Anéis e ponto final. Eu acho que essa é uma grande vantagem desses grandes blockbusters e desse pessoal que, tipo, adapta esses grandes livros, né? Best sellers e tal. Porque você já tá trabalhando com um público que, apesar de você ver um monte de merda que possa sair no cinema, você sabe que eles vão voltar aí pro cinema e vão comprar a ideia e tal, e sabe, é uma coisa recorrente. Então, por mais que a gente critique o filme, ele é um filme divertido, é um filme pra você ir pro cinema e você se divertir com aquilo. Não é uma coisa que você vai ficar esperando grandes, assim, grandes atuações do tipo, uma coisa puta dramática e tal. É, não é pra Oscar, né? Não é. No máximo um Oscar ali de efeitos, alguma coisa assim. Ou de figurino, né? Exatamente, que eu acho que nem isso o Hobbit vai aparecer ali, porque não teve tantas inovações quanto nos primeiros filmes, né? Sim. Mas, sem dúvida, eles têm essa vantagem. É o que muita gente chama de as love brands, né? Que acontece muito com um time de futebol, por exemplo. O time pode estar na merda, a galera lota o estádio para ir apoiar lá e tal. Porque tem um amor pela franquia, tem um amor pela Sim. marca, né? Cara, via de regra, veja Batman. Exatamente. É, todas as tentativas de Batman, né, velho? E todo mundo vai assistir cada tentativa, até ver uma mais aceitável, né? Exatamente. É. E vai continuar indo. O esforço do estúdio na qualidade não é tanto pra ter público, porque eles sabem que vai ter. É pra conquistar o fã e manter esse público mais fiel ainda. E fazer grana, né, cara? É isso que eles querem. Não, mas a grana eles já sabem que eles vão ter. É pra, tipo, entrar pra história, vamos dizer assim. É, essa coisa da grana é o que a gente discutiu falando de Jogos Vorazes. Eu não sei se o Beto e o Teco assistiram esse último. Assisti todos. Uhum. A gente viu. Uhum. Então, assisti. Esse quarto filme, pelo que eu entendi, é basicamente guerra. Vai ser o que aconteceu com o Hobbit. Fizeram um terceiro só com o final, que é a guerra. Os Jogos Vorazes também. Podia ter feito o terceiro filme um pouquinho mais comprido. Não, pegaram, destrincharam e vão fazer um filme de guerra de uma hora e meia, duas horas. Sim, é isso mesmo, exatamente, cara. Que é outro caso que, assim, claro, resolveria com um filme só, final, né? É isso, mas eu acho que a gente tá vivendo uma época que tá bem muito comum essas filmes sequências, assim, sabe? Eu não sei por que dessa mudança, não era uma coisa comum. Antigamente não tinha essas coisas de... Tinha poucas filmes que tinham versões, versões não, sequência, né? Ah, tinha Star Wars, filmes até, tipo, Pássaros Feridos. Mas eu não sei se é porque as pessoas estão consumindo mais conteúdo audiovisual. Não, mas assim, eu só vejo dois motivos, cara. Ou um ou outro, ou os dois. Ou é porque
a galera, né, tipo, das grandes produtoras, dos grandes estúdios, fala assim, meu, é que é esse lance que você falou, Beto, sabe? É Senhor dos Anéis, eu quero é mais, entendeu? Então, assim, tipo, o público espera sempre mais, então você, tipo, adia o fim. É aquele lance, sabe, é o filme tântrico, sabe? Uhum. Você não chega no ápice, tipo, você vai postergando então, até... Eu acho que, sabe? É muito efeito de seriado. Por exemplo, faz um filme dos Jogos Vorazes. Meu, 2 horas é muito pouco. Então pega Jogos Vorazes, os 3 livros, que é uma trilogia, e transforma numa série de 5 ou 6 temporadas. Sim, exatamente. Seria mais rico. Pode ser uma tendência gerada por conta dessa... Essa nova galera que tá acostumada com série, né? Ou a segunda hipótese que eu ia falar, tipo, é dinheiro mesmo, tá ligado? É grana, velho. Mas sabe o que foi essa questão da grana? Dinheiro sempre foi, é. A questão da grana é a seguinte. Eu, pelo menos, acho que é isso. Teve uma época que Hollywood fazia filmes de milhões de dólares direto, assim. Arriscava mesmo. Teve muito fracasso que foi assim. Tipo, os caras gastaram muita grana e não arrecadaram nada. Aí, essa era das grandes franquias que a gente tá vivendo agora, ela é marcada porque os estúdios não podem arriscar. Tipo, o cara não pode falar assim, ah, vou pegar um roteiro que eu achei legal e fazer um filme de 500 milhões de dólares que eu não sei se vai dar retorno. Uhum. Não, eu vou fazer a continuação dos Vingadores, porque eu sei que vai dar retorno. Eu vou fazer um outro Harry Potter, porque eu sei que vai dar retorno. Mas acho que tá demorando pra vir algum filme novo do Shyamalan, né? É verdade. Mas tem também a questão de como fazer isso, né? Porque até quando a gente conversou sobre Jogos Vorazes, a Larissa, que gravou aqui com a gente, ela até falou que nesse próximo filme dos Jogos Vorazes, ele muda tudo. Então você tem um novo filme com novas histórias amarradas ali, novas coisas para serem solucionadas. É diferente do Hobbit, por exemplo, que a gente viu. Na realidade, você viu um filme de 4 horas ser fatiado em 2 e pronto, porque você não tem um filme naquele formato clássico de começo, meio e fim, sabe? Com a trama principal e tal. Então, você não tem isso nos 2 últimos filmes, né, do Hobbit. Então, tem essa questão também. E aí, você acaba, de uma certa forma, por mais que você venda e leve público para o cinema, de uma certa forma, você acaba se queimando um pouco, entendeu? Porque é um filme que o cara pode consumir uma vez só no cinema, mas depois ele vai falar, puta, não vale a pena comprar o DVD, não vale a pena comprar claro. Entendeu? De alguma forma ele vai perder dinheiro se ele não fizer um negócio bem amarrado, né? Sim, mas fizeram 3 filmes do Hobbit porque tinham certeza absoluta de que todo mundo ia assistir os três filmes. E vai, entendeu? Comprar depois o filme com versão estendida, né, Apple TV, vai comprar bonequinho, vai comprar McDonald's feliz com a cara do bambu. É bem isso, entendeu? Mas realmente, eu acho que a grande falha do Hobbit é não ter unidade nos 3 filmes. Uhum. É um filmão de 9 horas cortado. Tipo, corta aqui, fatiado. Corta ali, começa aqui, termina ali. Pronto, acabou. Vocês não têm coração. Ó, eu vou falar o seguinte. A única coisa que eu acho ruim, é não ter uma trilha sonora marcante. Uhum. Isso, tipo, o Howard Shore mandou mal. As coisas marcantes que aparecem em trilha sonora remetendo ao Senhor dos Anéis. Tem alguns personagens lá que, tipo, do Alfred me incomodou. O romance da Tauriel foi totalmente desnecessário. Tipo, ok, eles quiseram colocar um romancezinho lá, porque pra Hollywood tinha que ter romance. Mas eu acho que o público evoluiu a ponto de entender um filme sem ter que ter um parzinho romântico. Uhum. Não cabia nessa história, não cabia. Esses dias até eu tava lendo, né, até um post que o Fábio Barreto, sabe o Fábio Barreto? Do Rapadura Cast? Que ele escreveu, cara, interessantíssimo sobre, tipo, isso mesmo, essa mudança de paradigmas, né, digamos. Uhum. Assim, da Disney, por exemplo, né, que hoje em dia você tem uma personagem principal numa animação, no caso de Frozen, que é a Elsa, que, tipo, é uma mulher, tipo,
independente e que acaba o filme sozinha. Sim, sabe? Sim, tipo, sim. E as crianças spoiler. Pois é. Spoiler. Não, não, não. Eu ainda não assisti Frozen, né? Ah, caralho. Caralho. Mas eu assisto Once Upon a Time, então eu tenho mais ou menos ideia. Mas, cara, mais de um ano. É mais de um ano já? É. É mais de um ano, cara. Já passou no Oscar do ano passado, já. Foi? Ou desse ano? Não, desse ano. Acho que foi desse ano. Não, mas eu tô... Cinema, cara. Você não pode deixar de assistir filme. Então, mas é isso, sabe? Tipo assim, você tem crianças entendendo esse novo conceito e aí você vê, tipo, coisas idiotas num filme que, né? Porra, não é pra criança, né, cara? É muito louco isso. My lord, dispatch this force to Ravenhill. The dwarves are about to be overrun. So I must be warned. By all means, warn him. I've spent enough elvish blood in defense of this accursed land. No more. Thank you. I'll go. Don't be ridiculous. You'll never make it. Why not? Because they will see you coming and kill you. No, they won't. They won't see me. It's out of the question. I won't allow it. I'm not asking you to allow it, Gandalf. Misty eye of the mountain below. A gente geralmente, quando fala do filme, né, a gente finaliza esse papo com dando uma nota de 0 a 5, ela pode ser quebrada, né, e fazer as suas considerações finais aí, né. Então vou pedir pro Beto, que é o cara que tá com a camisetinha I Love Hobbit, vou pedir pra ele começar dando sua nota e o porquê, né? Olha, é difícil. Defendeu até agora, e agora é difícil. Sabe por quê? É só um suspiro. É. Não, é difícil. É difícil a nota, porque é a mesma coisa de você precificar uma obra de arte, tá ligado? Nossa, caralho. Não, mas eu vou colocar uma nota. É 0 a 5, né? Isso. Podendo ser quebrado. 4.7. Legal. Porque, assim, pra mim só não ficou perfeito. Porque eu já tô dando essa nota do filme, do último filme e de toda a saga da trilogia toda. Que eu acho que só não foi completinho, porque teve pequenos problemas, assim, de decisão de roteiro mesmo. Trilha sonora. Acho que a coisa que mais me incomoda é a trilha sonora. Uhum. Que eu acho que muita coisa poderia ser resolvida com trilha sonora, sabe? Até questão de... a motivação não era tão grande. Como realmente no livro não é uma motivação muito grande, sabe? O cara tava lá, era uma aventura. Eles iam lá pegar um tesouro, tá ligado? Uhum. Não valia a vida deles, mas eles estavam lá nessa aventura. Por isso que eu acho que a trilha sonora poderia ter resolvido, sabe, essa questão. Então, por esses probleminhas... Por causa do parzinho romântico desnecessário e alguns personagens que, tipo, o Alfred, que também foi foda. 4.7. Legal, tá justificado. E pra você, hein, Teco? Cara, eu dou 3. 3. É, 3. É um pouco you mais. You don't have a soul. Não, mas eu vou me justificar, cara, assim, tipo, eu dei mais do que a metade, vai, pô, passa de ano, vai. Exatamente. Né? Passa de ano, né, não fudi com o negócio, porque assim, não vou falar assim, putz, vou dar um 0, vou dar um, dar 2, não, porque assim, eu não desgostei do filme, é aquilo que a gente tá falando, velho, é entretenimento, é diversão garantida, é cena de luta corpo a corpo, de coisas fantásticas, então, porra, quem não gosta disso, sabe, e é Hobbit, velho. Só pelo fato de ser Hobbit, já vale uma nota alta, sabe? É do caralho. Mas assim, na minha opinião, foi um desfecho, não vou dizer desfecho, mas foi assim, foi um encerramento fraco de uma trilogia que não deveria ser uma trilogia. Deveria Sim, ser uma biologia. Por exemplo, pro Senhor dos Anéis eu daria 5, velho. Porque Sim. assim, eu achei que foi um final épico à altura, assim, sabe? Uhum. Pro Hobbit eu achei que foi um final, tipo, ético, sabe? Entendi. Tipo, assim, terminamos a trilogia e pronto, acabou, sabe? Foi isso. Também até 3.
Cara, eu vou te acompanhar nessa nota. Eu também daria 3 para esse filme. Eu acho que ele tem justamente esses problemas de montagem, que é uma coisa que me incomoda. Acho que a gente consegue ver algumas características bem próprias do Peter Jackson. Então você vê muita tomada aérea, você vai ver muita montanha, muito exército lutando de uma câmera aérea e tal. Coisas assim que o Peter Jackson já tinha apresentado pra gente, ele voltou a apresentar. E assim, fora os inúmeros problemas que a gente falou aqui. E eu acho que pra mim o grande ponto forte é justamente os atores. Alguns deles realmente roubam a cena, eles têm momentos muito bons dentro do filme, e pra mim faltou esse tempero do grande antagonista, sabe, o grande vilão. Qual era o grande problema para eles resolverem? Eu acho que foi uma corrida de bastões, sabe? Começou com o Smaug, passou pro Thorin, aí foi lá pro outro monstrengo branco lá, que eu já esqueci o nome. E aí foi passando bastão, e esse daqui é o inimigo, esse outro é o inimigo, e no final você fica... Tá, então eles... É todo mundo amigo. Todo mundo... Resolveu, né? Conseguiu, né? Então, pra mim, faltou um pouco disso. E eu acompanho o Teco nessa nota. Vou de 3 também. Eu também vou de 3. Aí, ó. Foda! Não, mas cara. Tipo, é um filme bom. Pronto. É um filme bom e diverte. A gente falou sobre todos os problemas do filme. Uhum. E a gente falou sobre o fato de que os fãs querem ver tudo isso, né? Querem ver 3 horas de filme, querem ver os detalhes e tudo mais. E mesmo com os problemas, e mesmo agradando aos fãs, o filme agrada o suficiente ao público médio, entendeu? O que o público médio quer fazer? Ir lá e se divertir, e ter um entretenimento. E realmente, tem. Você se diverte, você vê batalha, e tá tudo bem. Exatamente. Né? O público médico... O público médio. Os doutores. É aprovado doutores. Por doutores da alegria. 9 a 10 odontologistas. Não, o público médio é que é quase, né? O público médio é tipo a namorada do Henrique, né? Que não viu nada, chegou lá. Ah, legal, 5 exércitos. Divertido. Então é isso, e ele funciona pra isso, entendeu? E elfos indo pro nada, fazendo porra nenhuma e voltando. Correndo pra caralho e voltando capisbaixo. Você acha que esse é o público médio mesmo? Ou igual a namorada? Não digo que não viu nada, mas assim, o público médio é assim: olha, o Hobbit, ah, é o negócio do Senhor dos Anéis, é o último. Ah, eu vi o primeiro, esqueci de ver o segundo. Ah, vamos lá. Pô, oh, legal, muito da hora. Eu acho, esse é um conceito que eu tenho de cinema. Um filme, ele tem que satisfazer tanto o fã, quanto o cara que foi passear no shopping. Ah, minha esposa vai fazer compras. Vou assistir um filme, o que está em cartaz. Robert, Batalha dos 5 Exércitos. Vou assistir essa porra. Eu vou sentar, eu quero um filme com começo, meio e fim. Eu acho que o filme tem que ter isso. Então, eu não sei se esse é o... Eu acho que isso deve ser uma regra. Não é uma regra. E eu acho mas que existe esse público. Existe. Mas e eu acho filme que, bom, ponto. Eu acho que o público médio do Hobbit, eles são justamente os fãs. E aí você tem ali uma porcentagem, eu acho que um pouco menor, que é esse público aí. Porque, cara, se você assiste o segundo, ou se você assiste o primeiro filme, você já fica meio... Vou contar uma coisa triste. Eu assisti O Hobbit e semana passada eu assisti Caçada Mortal com o Liam Neeson no mesmo cinema, no mesmo dia que foi sábado. Não, um foi sábado, outro foi domingo, mas praticamente no mesmo horário. Tinha mais gente no Liam Neeson lá do que assistindo O Hobbit. Ou seja, muito mais gente quis ir ao cinema ver um filme whatever do que ver o Hobbit, que tem a ver com o Em que cidade também. Você foi assistir? Sorocaba. Sorocaba só tem capial, velho. Os caras ficam se empanturrando de coxinha real e não lê, velho.
Bom, achei que se fosse falar Itu, Itu ia zoar mais. Bom, só sobrou eu pra falar a nota. De 0 a 5 pra trilogia, no conceito geral, tá? Não, não. É só pra esse filme. Não, vou dar nota pra trilogia, que se foda, quem manda sou eu aqui, último podcast do ano. Se quiser, me demita. Pra trilogia barra o filme, o último aí, os cinco a Batalha dos Cinco Exércitos, eu vou dar 3,5. Não é um 3 aí, fraquinho, que nem vocês deram, e não é uma nota alta que nem o Beto mandou. Tá no meio termo, como entretenimento, beleza, ele cumpre a função. Como fã da obra do Tolkien, eu senti que podia ter tido mais coisa assim, mais conteúdo e não mais tempo de tela. Deixa eu entender uma coisa, você tá dando 3,5 pra cada um dos filmes e a média é 3,5, é isso? É, dou 3,5 pra trilogia. Não. A gente tá falando desse filme, a única pessoa que tá dando nota pra trilogia é você. Eu falei que a minha nota também de 4,7 ele valia pra trilogia. Ah, viu, só o Beto deu a nota parada, pra trilogia. Dá duas notas, cada um. Pronto, então. Mais fácil. Vocês não assistem Dança dos Famosos, né? É tudo 3,5. O primeiro filme é 3,5, o segundo filme é 3,5, o terceiro filme é 3,5, é 3,5. Não é tipo, nossa, que merda, vou dar duas claquetes. E não é, puta que eu pariu, que filme foda, vou dar 4 e 5 claquetes junto ao mesmo tempo. Não, é um filme assim, ele é mais legal que aquela bosta do Dungeons and Dragons que teve há muitos anos atrás. Ah, pelo amor de Deus, aquilo lá... Ele é mais legal que o remake do Conan, ele é mais legal que esses filmes. Ele é mais legal que Eragon, que é um lixo. Cara, Eragon é uma bosta, então, velho. Então, viu só, ele não é uma bosta. É, o livro é legal, eu li o livro. Qual? Eu li o primeiro e o segundo, Eragon e o... Qual é o nome do outro dragão lá? Esqueci. Brizing, não. É esse que foi o filme com o Jeremy Irons, né? Isso, velho. Que ele tá maluco. Então não é legal esse filme. Então, é uma assim, quanto a trilogia e quanto a Batalha dos Cinco Exércitos, é como a gente discutiu o podcast inteiro. Eu gostei por estarmos todos de volta à Terra-média, mas assim, teve muita coisa narrativa que, sei lá, empacou o filme, que nem rolação em Barad-dûr. Necessidade doida de linkar com o Senhor dos Anéis, até de o Tiranduil mandar o Legolas encontrar o Aragorn. Tipo, o cara vai nascer daqui 20 anos. Tipo, não importa. Ele viu no espelhinho da Galadriel lá, não dá pra ver futuro. Total. Então, assim, eu acho que a trilogia, na verdade, podiam ter sido dois filmes longos, de 3 horas e pouca, que teria contado toda a história de maneira eficiente. Mas assim, vai sair o DVD, eu vou esperar sair o box com os 3 filmes, eu vou comprar, muito provavelmente farei várias maratonas com os 6 filmes, né? Mas eu acho que eu podia ter sido melhor, assim. Eu acho que o livro, por mais que seja um livro, sim, infantil, uhum, é assim, simples até no seu conceito inicial, mas ele merecia um filme com mais conteúdo, sabe? Sim. Que talvez a gente pudesse estar tendo a conversa. Meu, possível que o Hobbit leve o Oscar esse ano, assim que nem o Retorno do Rei. Entendi. E agora a gente tem certeza que não. É. Eu somei aqui, ó, o Beto deu 4,7, o Teco deu 3, eu dei 3, o Dani deu 3, o Henrique deu 3,5. Média 3,44. Tá bom, não tá? Ganhei. Vocês acabaram com a média. Não. Eu fui o que mais me aproximei ainda da média. Você que tava fora da curva, Beto. Então, a gente pode colocar na internet, né, que é o local da verdade absoluta, que a nota do Cinemação e do Miolos Fritos pro O Hobbit, A Batalha dos Cinco Exércitos, é 3,44. Olha aí, que maravilha. Aí. Tá bom. Agora só voltando pra falar um pouquinho do Aragorn, eu não sei se ele... Porque também os homens viviam mais do que a expectativa de vida humana que a gente conhece, assim. Talvez
não seja exatamente essa relação, sabe? E o cara nascer e morrer com 80, 90 anos, assim. Então acho que pode ser que tenha uma explicação a respeito. Se a vida deles lá for comparada tipo, a nossa idade média aqui, é o contrário, né? Os caras morriam de velho com 35 anos, né? É, não, mas eu acho que os homens também da Terra-média, eles viviam mais do que os homens da nossa Terra. É, pode ser, cara. De repente é essa a explicação. É uma explicação. Tudo tem uma explicação, Henrique. sabe uma coisa que a gente não falou de uma cena aqui que eu gostei, agora que eu tô lembrando, que eu achei bem legal? Acabou o podcast, velho. Caralho, você acabou de falar de uma outra cena e não posso falar. Eu tô zoando. Caralho, velho. Só porque é a sua ceninha. É que ele queria atenção, né? Queria atenção. Então eu vou falar rápido. Na cena do Saruman, quando ele luta lá em Barad-dûr, que eu achei legal, cara, que eles fizeram realmente o link, assim, sabe? Que no fim, tipo, ele chega e fala: não, pode deixar que eu vou atrás do Sauron e eu dou um fim nele. Foi legal mesmo. É, porque daí, tipo, ele olhou assim, você percebe no olho do Sauron que, tipo, a partir do momento que ele olhou o poder do cara, tipo, ele se transformou, assim, sabe? Tipo, ele olhou com outros olhos, ele falou: porra, esse aqui é o pica, eu vou seguir o pica, sabe? É verdade. E bate com as informações do livro, que ele era responsável para vigiar o movimento de Mordor e tal. Legal. Então, você que está escutando o podcast até agora, né, manda pra gente também seu comentário. A gente criou aqui uma campanha que é Saia do Armário, ouvinte de podcast, porque tem muita gente que escuta e não manda recado, não conversa. É verdade, cara, até nosso podcast aparece lá uma porrada de gente ouvindo, e são poucos e-mails que a gente recebe. Pouquíssimos. A gente conversou aqui com o Bruno Costa, lá do Cinecast, e ele falava da importância de você ter aquele espaço de comentários, porque ele é um apêndice ali do podcast, onde a discussão vai continuar. Então criou essa campanha Saia do Armário, e a gente começou a receber comentário pra cacete agora. Então, é mesmo? Legal, que bom, cara. Pô, legal. Então, e aí agora a gente quer saber o que você achou de O Hobbit, qual que é a sua nota, se você tá com a camisetinha I Love Hobbit and I Agree with Beto. manda seu comentário pra gente, então. Ah, e qual a elfa mais gostosa, hein? Ah, é, qual a elfa? A elfa não, a mulher da Terra-média. A mulher, a musa mais gostosa. E é de todos os tempos, né, Teco? De todos os tempos, quiçá do universo. Tem a Rosinha, né? Chegando ao final de mais um podcast Cinemação número 116, o último podcast de 2014, fechamos o ciclo de podcasts esse ano e fechamos com chave de ouro com os nossos amigos do Miolos Fritos, que vieram aí com todas as suas polêmicas e opiniões bobinhas. Tô falando do Beto aí. E opiniões de fanboy, né? Caralho, velho. O cara liga pra gente via Skype à noite, a gente fica 2 horas e meia, vocês destruindo uma obra de arte. Eu sou obrigado a ouvir isso.
Ainda não foi. Ó, todos vocês que falaram mal aí agora, e vocês nos comentários também tendo pau, assista de novo com os olhos de uma criança. Ainda bem que você terminou de uma maneira bacana. Eu achei que você ia falar, todo mundo aí. Eu tava esperando. Eu só falei mal porque eu sou a Sônia Abrão aqui. Cara, mas foi muito bom. Eu queria agradecer aí o Beto e o Teco pela disponibilidade. Os caras que mais trabalham na internet. Mais trabalham na internet. Eu tenho certeza que vocês assistiram e nem ficaram até o fim dos créditos. Os créditos finais, né? Pra ver se aparecia o Nick Fury. Não é nem pra aparecer nada, cara. Por respeito à obra. A minha bexiga não respeitou a obra. Cara, Beto, Teco, muito obrigado pela presença de vocês. Valeu pelo convite. Valeu, a gente que agradece mais uma vez, cara. E 2015 contamos com vocês aqui novamente, viu, pra discutir mais sobre cinema. É isso aí, show. Oh, e boas festas pra todo mundo. Feliz Natal, Boas festas. Mais, cara. Depois eu vou passar uma lista de filmes que eu queria participar aí, velho. Uns que vocês não gravaram nada ainda. Beleza? Pode ser, boa ideia. A gente... Vocês estão muito lerdos, vocês têm que pegar uns filmes foda. Não, é. A gente mas tem que faz... ser os que tem popularidade, né? Porque a gente tá de Ibope. Isso aí, galera. Beleza, gente. Falou, valeu, muito obrigado e até ano que vem. Se Deus quiser. E há de querer, como diria meu professor de português. Ah, meu Deus. Falou todo mundo. Valeu, Teco, valeu, Beto. Valeu, Rafa, valeu, Henrique. Feliz Natal, feliz 2015 e até o mês que vem. É verdade. Beto, Teco, Rafa, Dani, brigadão aí por tudo que rolou esse ano. Obrigado para você que fez o download, ouviu online, acompanhou a gente de qualquer forma que seja durante o ano inteiro. E 2015 teremos a quarta temporada do podcast Cinemação. Até lá. Com novidades, hein? Muitas novidades. Estamos preparando já as listas de filmes, os temas para 2015. Muita coisa legal por vir. Algumas mudanças dentro do podcast também. Então, muita coisa legal por vir em 2015. A gente agradece a todos que nos acompanharam em 2014 e aguardamos vocês aí em 2015. O podcast Cinemação número 116 fica por aqui e a gente se vê em 2015. Ação. Eu não lembro dele no Simplesmente Amor. Quem ele faz? Ele faz um dos... Ele é o ator pornô. Isso. Que gosta da massinha. Ah, verdade. Nossa, cara. Não, e vocês repararam na superprodução que é aquele filme pornô? É, então. Os caras recriaram, sei lá, tipo Veneza. Tipo, o negócio lá com água, o caralho, quase... Jamais é tem uma superprodução então. Assim. É, pra quê? Pra pessoa ver, tipo, 2 minutos só e depois desligar do filme, né, velho? Porra, pra quê, velho? Só 2 minutos, Teco?
Hã? Só 2 minutos? Não, isso eu tô falando com adolescentes, né, velho? Pô, então você no RedTube só se contenta com o thumbnail. Às vezes, cara. Não, mas eu já passei dos 35, velho. Hoje em dia eu até tomo como um lanche no meio do processo. Caraca! Achei que ele ia falar que tomava um remedinho azul. É. Pede uma pizza, né, durante. É. Uma pizza de ovo de codorna. Nossa, que visão do inferno, o cara segurando, tentando segurar o lanche, o mouse. Por que você faz isso, Deco? Faz uma coisa de cada vez, cara. Cara, que assunto mais off-topic que foi essa porra, né? É bem. Esse podcast foi editado pela Isso Aí Design. Tudo isso é forma com função. É design estratégico. É isso aí.